Dá tchau aqui, Camus. Dá tchau aqui pro Camus, pro meu story. Pra divulgar aqui a live pra galera do Instagram. Então, vocês todos que estão olhando aqui, ó, já entrem lá no YouTube do Bacon pra acompanhar a live. Bora. Plau. Já divulguei aqui. Como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? Seus calabresos. Tudo bom, calabresos? Calabreso. Calabresa nerd. Calabresa nerd. Claro. Calabreso. Tem jeito. Não, eu só tô sabendo que tem uma polêmica, mas eu não sei qual é a polêmica. O amigo chamou outro amigo de calabreso. Aí, pra querer arrumar treta com o cara, usaram isso aí pra falar que era gordofobia, sendo que é um meme. Tá ligado? Calabreso, gordofobia. É, as ideias. Oxe. Nada a ver, né? Pois tá é. Tá foda. A lactação tá foda. Olha, linhagem. A lactação. Linhagem Miguel? Linhagem sai fora. Linhagem Miguel. Porra, me misturo com isso não. Caraca, velho. Sai fora, porra. Tá bom. Aí, como vocês estão, família? Fala, meu áudio tá baixo? Aí é foda. Cadê o Rockzinho? O Rockzinho tá baixo, hein? Pode dar uma aumentada aqui? Cadê? Se tiver fácil aí, dá uma aumentada. Aumentei já. É, o Rockzinho que é o espírito da parada. Ó, o Rock é o espírito, é isso aí, gostei de ver. Pegou a visão? Como que vocês estão? Tão empolgado pra live de hoje? Tema bom, tá? Tema que eu tô pedindo pra essa rapaziada uma cota. Finalmente aí a gente vai fazer. Isso vai render, vai render. Ó, já tem super chat aí, ó. Já? Já, lê aí, que minha tela desligou. Oi, Bacons, tudo bem? O que vocês acham dos filmes do Andrew, Espetacular 1 e 2? Gosto muito, sou seu fã Miguel, mas falar que o Tom superou o Andrew é loucura. Pra mim, o Tom Holland superou o Andrew no No Way Home. Superou. Porque o Tom teve filme fazendo merda, depois consertaram ele. O Andrew só teve filme fazendo merda, não teve um filme pra consertar ele. O filme que consertou ele foi o filme do Tom Holland, que não foi nem o filme dele. Pois é, eu acompanho o relator. E pra quem tá perguntando se era eu no chat antes da live começar, era. Sou eu que falo tropinha. É sempre tu que fala Desvendaram. Desvendaram. Cheirão de algodão doce aqui, bateu aqui, velho. Mas então, ó, agora eu quero saber de vocês. Qual a minha aranha preferida de vocês? R$10 no superchat para Tobey, 20 para Andrew e 30 para Tom. O meu é o Tom Holland. Tem jeito. Então mandem 30. Porque é Tom Holland. Aí, ó. É mesmo. Agora eu entendi a piada. Ele esperando cair a grana, que ele não tinha entendido. Venha. Venha. Hoje falaremos de um assunto que legal, que eu acho que se demorasse mais ia ficar batido. Eu acho que vai demorar pra voltar pro hype essa questão, né? Homem de Ferro e Capitão América, né? Só vai voltar lá no Guerra Secretas, quando os dois aparecerem de novo. Áudio do Camus tá baixo. Deixa eu ver meu áudio, vai. Áudio. Melhorou? Melhorou, ficou mais alto. Tá melhor. E o meu, gente? Como é que tá o meu? Meu tá bom? Tá igual? Tá nivelado? Tá nivelado? Meu áudio com o dele, tá tudo certo? Tá nivelado? Disseram que melhorou. Fala aí, tá ótimo? Melhorou? Tá bom? Tá, no mesmo, tá na mesma altura? O áudio tá muito alto? Oh, meu Deus. Não, mas então você abaixa, pô. Então só abaixa aí, pô. É mesmo. Porra. Não, mas se aí se tiver um mais alto que o outro, fica ruim. No começo da outra live, acho que o meu tava mais alto que o seu, você lembra? O meu sempre tá mais baixo. Não, Miguel, não. Mas não é assim, não. Ah, então você não vê a live do Bacon, porque o meu tá mais baixo que o de todo mundo. Sempre. Tem vezes que o seu tá estrondante. É quando eu tô sozinho. Aí não tem mais ninguém. Na live com o Miguel do Piuí, meu áudio tava mais baixo que o do Miguel, do Camus, o do Igor e o do Gui. A gente tinha que ter um esquema pra poder ver, né? Deixa eu abrir a live aqui e ver se dá pra ouvir o áudio. Comenta aí, família. Tá tudo certo? Essa thumb ficou bonita, hein? Ficou top essa thumb aí. Fica de mentira. Deixa eu ligar aqui a luz. Que haja luz. Aveu, luz. Aveu. Então, família. Cristiano Ronaldo Aveiro dos Santos. Esse é o nome do Cristiano Ronaldo completo. Informação aí. O homem fez Aveiro. 39 anos. Ele tá com 39? Sim. Ah, não, mano. Ih, não sabia não, cara? E aí, ó. Essa disputa é complicada. Não gosto deles. Dois. Não gosto deles dois. Pra mim são dois personagens irrelevantes. Eita! Irrelevantes? Eita!
Significado da palavra irrelevante. Eu vou ler aqui, ó. Irrelevante. Irrelevante. É, que não tem importância nenhuma. Que bom que você pesquisou. Eu tava confuso. Não, mas é porque eu acho. Esse pai ele falou querendo falar outra coisa, pô. Porque como os principais é irrelevante. Já foram, já. Hoje em dia, não. MCU revigorou os personagens. Pois é. E o Space responde o Nerd Camu, que ele é seu fã. E aí, já pra parar de spamar, ó. Fala assim, salve, Nerd Camu, tal. Fala, ele tá mandando vários salves pra você, Nerd Camu. Então, salve. Tamo junto, Nerd Camu. Aí, ó, pronto. Tamo junto. Falando isso, teve um moleque que pediu pra mim mandar um salve pra ele. Eu falei que ia mandar, prometi, esqueci. E eu vou mandar agora. É o... Coisa feia. Um salve pro Vitor Lucas. Salve, Vitor Lucas. Você é um carinha legal. Aparece vários molequinhos firmeza, pô. Mostra a camiseta do Capitão América pro público aí. Da Shield. Esse é da Shield, hein? Aí, que foda. Pô, o uniforme um dos mais bravos do Capitão é o do Soldado Invernal, que ele usa. Oxi. Que ele usa no o que o Soldado Invernal usa como Capitão? Não, o que ele usa no filme Soldado Invernal. Tá. Aquele uniforme lá é o quando o Capitão América tá trabalhando pra Shield e não pros Estados Unidos, tá ligado? Por isso que ele tira o vermelho. E sabe o que é legal? Nick Fury já usou aquele uniforme, sabia? Não. Nick Fury já usou. Ó. Se for buscar, tem quadrinho com... Capitão América sola, mas sem o MCU, o Tony não é nada, eita. Por isso que hoje levaremos em consideração mais o MCU. Hoje vamos decidir qual é o melhor Vingador do MCU. Tony pois ou é. Steve Rogers. Tony. Qual nome que tu acha mais maneiro? Tony Stark ou Steve Rogers? Tony Stark é mais, né? Mas Steve Rogers é da hora também. Eu acho que Steve é melhor do que Tony, mas Stark é melhor do que o Rogers. Qual que você escolhe? Steve Stark. qual é mais bonito? Ah, aí é o Chris. Aí é covardia. Chris Weatherwood. Como é o nome dele? Chris Evans. E o do Thor é? Chris Hemsworth. Rebrothers. Papo reto, papo... Qual que é o personagem mais bonito do MCU, Miguelzão? De rolezinho. Pra mim é o Thor. Pô, eu acho que é o Capitão. Pô, eu vou Thor mudar no do Guerra, o Thor no Guerra Infinita tá no auge. Nórdico não faz meu tipo. Pô, mas o Capitão América tem beleza nórdica também. Não, nem tanto. No Guerra Civil, ele tem barbudo, cabelão. É. Aí já para de fazer meu tipo ali. Não pegaria nessa época aí. Olha lá. Eduardo Costa, meu nome Vingador. A primeira vez que você falou isso, eu achei o bico, moleque. Que é a lata do Eduardo Costa, mano. É a lata, velho. Não, ele tá a cara do Eduardo Costa na série da She-Hulk. Porque no Ultimato, com CGI melhorado, ele tá a cara do Alexandre Frota Verde. Já lembra da história do Alexandre Frota, que ele pega o Gabigol e bate numa mesa? Alexandre Foda. Alexandre Foda. Irônico. Tá ligado? Quem sabe do passado dele sabe. Não vai dar pra dissaber. Ai, caralho. O Gui só tá atrasado, família. Calma. Relaxa. Que vai chegar. O homem vai chegar. Quem tu prefere? Já deixaram o like? Quem eu prefiro? Quem eu prefiro no quê? Tony ou Capitão, ué? Porra. Olha só que legal. Ih, tá mudando de assunto. Tony ou Capitão? Ah, mas vamos deixar isso aí pro decorrer do vídeo. Eu não vou falar quem eu prefiro, hein? Eu não vou falar. Ia lá? Eu não vou falar quem eu prefiro. Eu não falei quem eu prefiro. Eu não falei. Ó, olha, chegou o superchat aqui, ó. Francisco Caetete. Lê o meu antigo superchat. Cadê? Deixa eu ver aqui. Eita, nós. Deixa eu procurar. Ah, aqui, ó. Miguel, qual é a melhor trilogia do cinema? Porra, a melhor trilogia da história do cinema? Ah, pra mim é Senhor dos Anéis. Ih, sério? Eu não imaginei que você ia falar isso, não. Pra mim é Senhor dos Anéis, a melhor trilogia da história do cinema. Porra, ele consegue se manter o mesmo nível e vai só melhorando, que o terceiro é o auge. Poderoso Chefão cai no terceiro. O do Batman cai no terceiro. Cai. Ele surge pra mim, mano. É fraco. Todo não, pra mim não é fraco. Ele só não consegue manter o mesmo nível dos outros. Perto dos filhos dos outros, é. Não é tanto abaixo. É porque o segundo botou um padrão muito alto. É, e aí talvez o Begins não seja tão comparado com o segundo pelo fato dele ter vindo antes, né? Aí, tipo assim, só evoluiu.
Pois é. Pra mim é De Volta Pro Futuro. Pô, De Volta Pro Futuro é bem legal também, gosto muito. Só que eu acho que o terceiro não tá no mesmo nível do primeiro e do segundo. Eu acho. O terceiro é o que eles vão pro Velho Oeste? É. E o segundo pra mim também já não tá no nível do primeiro. Tem um erro que me incomoda que o terceiro muito ele... no segundo. Qual? Que o Biff é muito burro. O cara do mal lá. Ah, é pastelão, né? Não, o problema não é esse não. O problema é que ele é burro mesmo. Ele tem um ato lá que muda o filme inteiro por causa da burrice dele. Que ele pega o Biff do mais velho, pega aquele caderno de esporte e dá pra ele mais novo, pra ele ganhar muito dinheiro. Aí ele avisa pro Biff mais novo, ó, vai vir o Marty McFly, pra, ele não fala que é o Marty, mas vai vir um moleque lerdão aí, parecido com o Marty, né? Ele dá define o moleque com as mesmas traços do Marty. Aí o Marty chega, do jeito que ele falou que ia chegar, pergunta pro Biff, rico, onde tá o livro. E o Biff leva ele até o cofre, abre o cofre, pega o livro, mostra pra ele e fala: agora eu vou te matar pra tu não pegar. Caralho, por que que tu levou ele pra aí então, porra? Se tu não queria que ele achasse. Cara eu burro. O 3 ficou muito cômico, né? Trilogia que eu mais gosto talvez seja a do Homem de Ferro. Ah, porra. Só o primeiro que é bom. Pô, na moral, o 3 eu não acho tão ruim não, velho. Ah, o 3 pra mim é ruim. Bem ruim. Pô, acho o final é épico. Ó, ó. Vamos falar dele daqui a pouco. Galera, olha só, Nerd Life falou assim, a live de Ben 10, Camus. Então, tô conversando com os caras pra poder fazer essa parada, certo? E vai rolar, mais cedo ou mais tarde vai rolar. Já estamos planejando. Em breve vai rolar, porque a galera tá pedindo bastante e a voz de vocês é a voz correta. Ó, deixa eu ler aqui mais um superchat que chegou. Já tô prevendo as atrocidades do Gui. Na última live o Gui não soltou muita atrocidade não, tá, família? Pra quem tava esperando. Inclusive tem que falar pra ele que a galera espera isso dele. Falou, Gui, o que, que é ele isso? Ele sabe disso, ele sabe. Como assim, Chega Gui? Você tá... Pô, tá sendo sensato? Como assim? Tô zoando. Ih, ó, falou do homem, ó. Invocamos. Falou dele? Invocamos o homem. Chegou aí o superchat falando de tudo. E aí, ó. Já geral espera isso de você, ó. Já estamos entre os seres humanos mais bonitos desse planeta. Boa noite. Boa noite, brabo. Caralho, chegou igual o William Bonner. Boa noite. Ô, Gui, a galera espera. Eu ouvi dizer que na última live tu tava bem calminho, bem regrado. Não eu soltou sou um cara o verbo. Calmo. Não soltou o verbo. E não, aí, o Gui? O Gui é calmo. Eu que sou estressado. Ele é só a galera espera isso, eu que sou estressado. Não, é que o Miguel também tava... O Miguel tava bem calmo na outra live, aí a gente criou um clima quase romântico. Chegou pagando de Nelson Mandela lá no grupo, né? Nobel da Paz, né? Ai, a paz é... É verdade. É verdade. Depois, no final da live, o Miguel... Pô, gente, é tão gostoso ficar em paz. Mal sabe ele que quem quebra o pau aqui é ele, tá ligado? Acontece. Ai, meu Deus. Boa noite, senhoras e senhores. Como é que os senhores estão? Tudo e aí, ótimo. Bora, então? Olha aí, ó, calma que chegou mais um superchat aqui, ó. Chegou, ó. A verdade é que Superman Legacy vai ser obra-prima. Tomara, Deus te ouça, Vini. Deus te ouça. Eu acho que isso aí vai ser bom, viu? Tomara, eu acho que isso aí vai ser bom, viu? O que eu vou ficar maluco quando chegar o trailer disso aí pra fazer react? Nossa, tô muito ansioso. E ó, pra quem não sabe, eu e o Gui temos uma aposta. Se o Superman usar cueca em cima da calça no filme, eu vou ver o filme no cinema com cueca por cima da calça. Ah, qual é? Vai pagar mesmo, Miguel, a aposta? Lançou. Irmão, e eu falei pra ele que se ele não tiver cueca vermelha, eu tenho. E eu empresto pra ele. Ah, ele tem... Eu fui ver Homem-Aranha No Way Home, fantasiado de Homem-Aranha, porra. Tá no meu canal. Eu fui. Eu vou de cueca em cima da calça também pra ver o Superman. Se ele tiver cueca em cima da calça. Tem que ter. É a cueca. E se não tiver? A cueca. Vai sem cueca. Ah, eu não vou. Não, eu... Vai sem cueca. Vai sem cueca. Mas com a calça. Mas com a calça. Aí, por favor, né? Aí, ó, Gui. Top 3 Miranha do cinema, na tua opinião. Lança. E ó, tem que contar o Miles. Porque ele é o Homem-Aranha no cinema. Você quer saber até cara, como vão sustentar Tobin, isso de Miles. Tobin. Uh-huh. Obviamente. Andrew e Tom Holland. E o Miles? Holland bota último? Não. Oxe, o Gui travou. Tom Cypher em último? Travou? Voltou? Voltou, Miles não me conquistou ainda, não.
Miles é, por enquanto, pra mim, só ok. Eu quero saber até quando vão ficar colocando Miles de animação em bagulho de cinema. Aí quando lançarem o filme do Miles live action... Aí fala live action. Aí sim. Aí agora... Tá ligado? Mas, ó, o Miles, eu tenho uma parada, mano. Eu quero muito o filme do Miles, porém... Eu não quero que o Miles seja do mesmo universo que o Peter Parker, mano. Eu acho que não precisa disso, não. Ah, porque no jogo já cagaram o Peter, né? O esquema é fazer de outro universo mesmo. Eu prefiro que bote o mesmo universo do que botar no mesmo universo do Venom. Mas sabe o que é ruim? Não. Porque, tipo assim, eu entendi o que quis dizer. Tipo assim, aí vão começar a tirar o Peter Parker pra merda. Pra poder supervalorizar o Miles. Não precisa. Não, mas não é que. Mas nunca precisa, Miguel. Só que é uma saída de roteiro muito fácil. Nunca precisa. Só que eles sempre fazem. O que fizeram no jogo me entristeceu. O Peter e o Miles só dividem o mesmo universo no jogo. Sempre o Peter morre, aí o Miles assume o manto. Por isso que é. Então, mas essa é a parada da hora. Essa é a parada da hora. Tipo assim, no filme, eu acho que eles deveriam fazer um universo só pro Miles, tá ligado? E o Miles dentro daquele universo dele, mas sem Peter faz Parker. Aí faz essa saga de multiverso lá e leva o Peter Parker, que nós conhecemos. Aí lá. Sim. Ah, isso. Eu quero ver o Miles com os Vingadores. É só, pô, o Tom Holland aí... não vai ser Homem-Aranha pra sempre. Quando tiver que se livrar dele, começou agora Miles. A dinastia. Mas começou agora a dinastia do Tom Holland. Não, mas então, todo mundo vai embora uma hora, né? Tipo, ó, o Tony Stark durou 11 anos no MCU. O Peter chegou em 2016. Já tem 8 anos. Tá perto. Tá mais perto do final do que do início. Já tá longe. Não, acho que o Tom Holland ainda vai ter bastante coisa ainda. Ele vai ter mais uma trilogia ainda. Ele vai sustentar a Marvel agora. É, ele que vai sustentar. Eu também acho. Eu tô louco pra ver essa nova fase do Tom Holland aí sentar super com a armadura super dotada. Ah, Deus, calma. Carai, calma ver que tu não sabe. Eu acho que ele vai vir simplim. Vão trabalhar a inteligência dele. Porque esse Tom Holland ele não é tão gênio, não, né? Ele é meio cabeçudinho. Ele é meio burro. Ele só é ingênuo, mas ele não é burro. Não, mas eu digo, tipo assim, ó, inteligente o suficiente pra criar os próprios. Ele já faz, pô. Não sei, mas não mostrou ele nesse nível pra fazer os gadgets dele mesmo, tipo... Não, mostrou ele fazendo, mas ele que fez. E ele também fez a cura lá do... Acho que ele fez o do... Não lembro de qual foi que ele fez, mas ele fez a cura no laboratório de um dos vilões do No Way Home lá, pô, sozinho. Já foi gênio lá. Mas não dá tanta ênfase nessa parada da inteligência dele como dava pros outros, tá ligado? Então, isso aí deixa ele bem curou, chateado. Ele curou o Octavius, pô, lembra? Lembrei agora, ele curou o Octavius, consertou o chip. Só que eles não dão essa ênfase, tipo assim, olha só, maluco... Jogaram na conta do Tony Stark, tá ligado? Quando o Tony Stark isso. Ah, não, vivo, não essa, pra mim deu ênfase no que o Ron fez, pô. Teve uma cena bonita do Octavius voltando a ficar do bem, porque o Peter salvou ele e o Octavius agradecendo. Pô, eu gostei disso. O que vocês acham de Madame Teia passar no universo do Andrew? Uhum. Ou vocês preferem o universo do Tom? Eu queria que a Sony fizesse The Amazing Spider-Man 3. Queria que a Sony fizesse The Amazing Spider-Man 3 também. Uhum. E eu acho que o Andrew poderia ter um universo próprio também. Concordo. Ó, deixa eu só responder o mano aqui que tá farmando. Não que farmar seja o caminho pra ter resposta, né? Mas valeu, Rafael, ó, pediu pra fazer um bagulho, ó, faz um vídeo de equipe de Naruto que nem o do Igor. Em breve, talvez, a gente faça. Valeu? Que mais aqui no chat? Eu tô igual o João Luiz. Eu não queria que existisse Madame Teia. Eu tô igual o João Luiz. Tamo junto, João. Loucura, loucura, loucura. Mas, ó, deixa eu falar. Tô sentindo falta de like nessa live, hein? Porque tem 200 nego com a gente, 145 like, pô. Ô, família. Família, reajam, família. Reajam, senta o dedo no like, arrebenta o chinelo aí, pô. Pra essa live aí, pra gente bater 500 nego aqui, façam acontecer. Só vocês podem. Aí, Yugi, perguntaram pra gente aqui antes. Qual, na nossa opinião, é a melhor trilogia da história do cinema? Qual é a tua? A melhor trilogia da história? Boa, garoto! Mesma resposta que eu. Concordamos, olha só. Eu e o Gui concordamos, gente. Eu mereço o like. Merecemos o like, a gente concordou. Ó, isso aí é digno do like de vocês. Olha só. Pra mim, a melhor trilogia é dos X-Men, a primeirona lá. Que acaba com o Fênix Negra. Eu gosto de Fênix Negra, mano. A Fênix Negra é bom. Acho que você pode ter um pouco problema. É a antigona, a 3. A antigona. Que ela mata o Xavier. Tem a cena do Wolverine. Essa mano, aí, eu gosto. Não é ruim, não. Eu gosto. Melhor do que esse blockbuster atual aí.
Lógico que é. Falei certo? Lógico falei que certo. É. Mas também falou, não é muito difícil bonito. Ser melhor que... Você é um cara inteligente. Nem é muito difícil ser melhor que os atuais também, né? Eu tô pegando como não, Miguel? Madame Teia concorrendo Oscar, irmão. Tá preparado pra isso? Nossa, você está choque. Preparado? O Grammy vai ficar pequeno. Grammy. Ai, caralho. Ó. Ó, o amigo aí. Like, galera. Essa live maravilhosa. Radioactive. Muito obrigado, Radioactive. Uma das melhores Gustavo Cherubini. Gustavo Cherubini comentando. Sem esse superchat? O que, que tá acontecendo hoje? Eu e o Gui. Calma, gente. Gustavo Cherubini sem superchat. O que tá acontecendo? Tá assustado. O mundo já não é mais o mesmo, Charles. Um salve pro meu mano Cherubini. Pra completar, mas o Midday vai ser bom. Pra surpreender todo mundo. O pior que eu tô achando que esse filme aí vai ser bom exatamente porque todo mundo achando que vai ser ruim, tá ligado? Não. Não, bom não vai ser, mano. Mas vai ser um filme divertido. Aí, Gui, já viu Rebel Moon? O que o Gui achou de Rebel Moon? Mano, eu acho que assim, é o suprassumo da criatividade posta em prática. Na verdade, é a evolução natural da arte que o ser humano leva para os cinemas. É assim, é a contemplação da maravilha que alguém pode produzir. Simplesmente. Essa porra aí, Zack né, Snyder. Plágio de Star Wars, não? Gente, uns chamam de plágio, outros chamam de melhoramento. Olha aí, ó. Tem que criar uma palavra nova. Não vai nessa linha, não, que o bagulho plágio é plágio. Mas então, gente, o Gui vai falar sério quando a gente for fazer a live tier list do Snyder. Vamos ranquear todos os filmes do Snyder. Com o Good Nerd. Com o Good Nerd, ele vai participar. Vamos ranquear todos os filmes do Snyder, beleza? Ou, aqui, ó. Trilogia do Tobey é perfeito, só filme nota 10. É nesse aqui que tem o filme do Electro? Não, esse aí é o do Andrew. Ah, do Andrew. Tá. O do Tobey é primeiro do Duende Verde, o segundo do Octopus e o terceiro do Venom e Homem-Areia. Mano, o que me pega muito forte nos filmes do Tobey é a Tia May. A Tia May é um personagem incrível, velho. Melhor Tia May, live action. Mano, aí, ela fala pra você, tá ligado? Ela fala olhando nos seus olhos, assim, tipo assim, ó, acorda aí, vacilão, você tá fazendo merda na sua vida. Aí você fica lá refletindo, chorando, velho, sozinho, não tem como. Pô, não gostar ela, daquela mesma. E ela sofrendo pra pagar a conta, e ela dá todo o dinheiro que ela tem pro Peter. Porra, isso aí quebra demais, não dá. E quando quebra o Peter, demais. Acho que é no 3 até, eu não sei se é no 3 ou no 2, que o Peter chega e fala assim, ah, o Homem-Aranha não quer mais ser Homem-Aranha, ele cansou. E ela fala assim, não, o Homem-Aranha não pode cansar de ser Homem-Aranha. Ah, meu Deus, mano, que velha do caramba, ela me destrói nessa cena, velho. Ai, meu Deus, que véia do caramba. Essa véia é foda. Melhor véia essa da... Essa véia é maravilhosa. Deixa o Pio e ver se é fã de véio, não. Deixa o Pio e ver se é fã de véio, não. Melhor véia do cinema. Melhor véia do cinema. Calma, Camus. Calma, Camus. Essa véia é legal, Camus. Vamos odiá-la. Vamos para o nosso quadro, então? Vamos nessa, chatzinho. Salve aqui no chat, gente maravilhosa. Francisco, Caetete... Cavalinho Pocotó, Ederson, Reino. Cavalinho Pocotó. E aí? Vamos lá? Bora começar então, vamos lá. Olha só, galera, como vocês viram na thumb hoje, certo? Vamos fazer um mano a mano bolado naquele pique. Sei que vocês gostam muito desse quadro. Vamos fazer um mano a mano hoje forte. Capitão América contra Homem de Ferro. Aqui, né, como eu tava falando com o Miguelzão... É, Guizão, aqui a gente vai dar uma focada ali nos filmes, só que tipo assim, se precisar como argumento, vamos sair também dos filmes e vamos ali cair pras HQs, pras se jogos. Resumindo, se precisar, resumindo, se perder tua perna pra cair, fora do filme. Se cair pras HQs, aí vai ficar triste, porque aquele rei o Hydra do Capitão América lá me traumatizou. Não, mas aquilo ali era um robô, era um clone lá, já apagaram isso. Então, merda do mesmo jeito, merda mais aí, merda ainda. Aí, Gui, viva o visionário. Muito obrigado, Radioativo. Radioativo é muito bom. Valeu, Radioativo. Vamos lá, então? Bora, deixa eu só dar uma aumentada aqui nos quadros. O chat já tá definindo o seu lado, ó. Já cada um já tá dando a sua opinião. Aumenta meu salário, Camus. Aumenta meu salário. Poxa, nem eu que pago o salário do Bacon, não. Fala pra galera mandar mais superchat, não é pra mim, não. Então, família, manda superchat, por favor. Certo, então, bora começar, começante? O chat tá pronto? Vamos tá pronto. Pede like aí. Assim,
Antes pede de like começar, antes da gente começar a discussão, eu quero ver aqui, ó, chat, o seguinte. Vocês vão digitar um pra Capitão América, dois pra Homem de Ferro. Neste exato momento, quero ver quem que vocês acham que vai levar a bagaceira. Um, Capitão América, boa. Dois, Homem de Ferro. E o Corinthians é o Corinthians, tá? Não vou precisar falar disso aqui. Oxe, é que estão comentando não, o Corinthians. Ué. E o Corinthians aqui. O Mano saiu. Mano, olha, tá um amasso, hein? Tá um amasso, hein? E um amasso surpreendente aqui. Capitão América, mano. Dois, um, doze. Três, alguém comentou três. Por que três também, filho? O Corinthians. Ah. Você pensa que o Corinthians é time? Ah, merda. Ah, merda. Pedro, o nosso Raul. Querido Cherubimito Pedro mandou Raul. Um superchat aí. Esse Pedro Raul nem é bom, né? Ele falou o seguinte, é ruim. Mas pior que o Alberto não tem como ser. Se nessa briga o Iron Man não ganhar... Ó, superchat do Cherubini, tá? Eu estou sem acesso ao superchat aqui. Então vou lançar aqui no Gogó. Aí, obrigado. Se nessa briga o Iron Man não ganhar, eu sou um fogão quatro boca Brastemp de inox branco. Eita. Ô, aqui, ó, peraí. Achei só de adicionar o bagulho do Miguel. Me expulsaram! Calma. Filha da puta! Me volta nessa porra! Mandaram o Miguel de Mano Menezes. Aí, foi. Ah, agora eu vou conseguir deixar dois em cada lado. Pera aí. Calma aí, Miguel. Pelo amor de Deus. O canal chamado Anime THR é do Gui Félix, ele tá postando vários vídeos com a voz do Gui Félix. Não, é um vagabundinho aí que tá copiando, roubando os meus vídeos e repostando, denunciando. Copiando nada, ele tá pegando os teus vídeos. Tá literalmente roubando meus vídeos e postando. Pode denunciar, bagaceira. Muito obrigado aí. Não divulga não, pô. Mas é, papai. Na caruda. Divulgou o cara, moleque. Claro, pra denunciar. Calma aí, eu tô arrumando agora, tô fazendo layout aqui maneiro. Vai ficar legal. Bom, então, enquanto vai rendendo o chat aqui, ó. É. Nerd Camo. Não é Camus, é Camo, tá? Tá? Spencer, você é a minha inspiração aqui no YouTube. Me nota. Nota ele aí, Miguelito. Qual o nome dele? O Manil que eu falei Miguel, pra você. Miguel, Nerd Camo. Nerd Camo. Nerd Camo, tamo junto. Muito obrigado pelo carinho. Abraço pra você. Aí, ó, Reino Geek fez uma pergunta boa. Pra vocês, qual é o melhor traje de um super-herói no cinema? No cinema? Boa, todo? Uhum. Do Christian Bale. Nossa, sério? Do Christian Bale? Interessante. E do Crepúsculo também. Pra mim, é o do The Amazing Spider-Man, do Andrew. O primeiro, eu acho que é espetacular, literalmente. Não é o com a viseira amarela, não, é? Não, esse é o segundo. Ah, mano, pra mim, eu fico entre aí. Dois. Ó, oh, que achou? Lá, voltei. Joga na tela aí o comentário. Você não tava o tempo todo? Não, tava. Só que a minha tela não tava, só tava o meu áudio. Aí, ó, agora ficou bom, ó. Não vai aparecer mais na frente. Melhor traje no cinema, eu acho que fica entre o segundo do Andrew também, que o Gui falou, e o do Ben Affleck no Batman vs Superman, que eu gosto muito. Fica entre esses dois aí, meu preferido. Pra mim, o melhor traje de todos é o do Homem de Ferro no Guerra Infinita. Poxa, tu não acabou de falar que era o Batman do Bale? Troquei rápido, né? Fala aí. Já foi uma troca com rápido. Né? Lembrou de outro. Não, ele trocou, é a segunda vez que ele troca. Ele falou antes que a melhor trilogia era do Homem de Ferro, do nada virou X-Men. Ele tá mudando toda hora. Eu tô ficando velho. Já dizia Raul Seixas, é uma metamorfose ambulante esse menino aí. E tipo assim, eu tô ficando velho, eu não tenho mais muito o meu favorito. Pra mim, tudo é... Vamos lá, vamos consumir, tá ligado? Uh-huh. Sei lá, Aline, sabe? Aline Araújo, Bengala. Descansa em paz. Pô, entendi não, né? Esse foi o erro mais crucial, né, não, Gui? Ô, qual foi? Quer ficar destacado? Não, botei você aí porque tu vai conduzir o quadro. Então tá, vamos lá. Quem conduz vamos fica começar? Da esquerda. Manda! Vamos começar então? Eu fico por um. Certo. Olha aí, peraí, uma perguntinha pro Camus aqui, ó. Tô olhando uma pergunta pra cada aqui. Camus e Gui. Ó, eu também tô. Vocês acham que o Kishimoto perdeu a mão depois de Naruto? Eu vou começar, Camus. Eu costumo não eu falar acho, do meu patrão. Eu acho que, tipo assim, ó. Ele. Primeiro que ele tinha passado pro Ikemoto, né? Falou assim, não, toma aí, toca aí, eu quero ficar de boa. Só que aí eu acho que começaram a fazer cagada com as paradinhas dele. Ele falou assim, não. Não, peraí. Daqui pro pai. Desenha aí que eu faço a história. E aí ele salvou a parada, porque agora acompanho o relator. Não tem jeito.
Eu achei legal. O foda de mangá é que os caras normalmente desenham e escreve e desenha, né, mano? É, fica pesado. Quadrinho não é assim. É, quadrinho não é assim. Quadrinho é um roteirista e um desenhista. Eu achei legal o Camus falando que não vai falar mal do patrão do Kishimoto. E que, sendo que eu só arregaço meu patrão, porque o que eu falo mal da Marvel e da DC não tá escrito. Não, é verdade. Não. Kishimoto! Caralho, só arregaço! Nota nós, pai. Nota nós, paizão. Nunca falei mal de você. Kish. Nunca falei mal de você em rede nacional. Tá só correto. No privado. Só no off. Só quando ele matou Itachi. Tá bom. Aí o Miguel gostou. Uhum. Miguel fica pagando de hater do Itachi também. Pagando, não. Olha lá. Como alguém pode ser hater daquele cara monstruoso? Enfim. Bora começar aqui, vamos entrar no foco? Bora. Estamos muito dispersos. Vamos começar o nosso... Vamos, ou vou falar só um comentário. Esses porta-copo aqui da Nerd ao Cubo aí, valeu Nerd ao Cubo, viu? Manda mais coisa assim, velho. Extra! Demais. Até travou. Extra! Até travou. Travou quero fazendo. Ver o comentário dele. Quero ver o comentário travou dele. Assim, travou assim. Travou ouvindo? Assim. Voltou. Qual que foi? Não, deixa eu fazer um comentário aí, Nerd ao Cubo. Maravilhoso esses porta-copos, extraordinário, útil, até a tampa do copo. Maravilhoso mesmo, muito bom, gostei. E lindo. E o pior é que as paradinhas de Game of Thrones, normalmente eu presentei um amigo meu que é muito fã, né? Aí normalmente eu solto pra ele as paradinhas de Game of Thrones, logo após fazer o review, é claro. Solto pra ele as paradinhas, tá ligado? Mas esse aqui é Edima. Esse aí não deu, né, Camus? Esse aí, sinto muito, lo sinto. Papo reto. Não tiene, não tiene. Eu precisava muito de um porta-copo e quando chegou eu fiquei aberto demais. Não, eu peguei uns de papel do Outback e ficou comigo até hoje, velho. Era descartável essa merda. Pô. É, tá ligado? Chamou na coxinha, Gui? Amassou uma coxinha? Não, amassei um panetone, um chocotone aqui agora. Aí, oxi, chocotone em fevereiro ainda tem? Tem, pô. Agora que você tem que comprar porque tá na promoção, tá pra vencer, tá ligado? Ele guardou do Natal. É, tem essa. Mas esse dia eu comi um chocotone, eu fiquei com dor de barriga, hein, mano. Mas era aquele chocotone que nós já falamos sobre isso. Tá praga, filha da mãe? Tá vacilando, pô? Oh, tacou. Porra, é essa aí. Cara. Pô, cara, deu pra me lançar essa daí, pô? Qual que é a realidade? Não, é aquele. Um chocotone que eu não curto, mano. É aquele que tem muito chocolate dentro. Pô, vem só com uns pinguinhos. Sabe aquele que tem umas lasconas de chocolate? Ah, não, não gosto. Pô, se perde no personagem, tá, bom, tá então, ligado? Então vamos lá, manda a mano chocotone de fruta e de chocolate. Não, de fruta, de é panetone. Panetone amassa o chocotone. Não? Panetone eu é acho massa, que gente. Necessita de uma certa maturidade escolher panetone do que chocotone, tá ligado? Eu também acho. Não você exige, tem que ter um paladar um pouco... É, existe. Tem que ser adulto. É tipo assim, você ir no bar e pedir uma coca ao invés de uma cerveja. Ou você pedir uma Skol Beats ao invés de você pedir uma Skol normal, tá ligado? Papo reto. Entendeu? Essa é a pegada. Miguelzinho ficou de xeres com essa aspa. Por quê? Porque tu é o cara que pede a coca, né? E, tipo... Eu não bebo refrigerante. Ah, é? Né? Ele não bebe refrigerante. Tu pede um suco, um suquinho. É. Uma água de coco, uma aguinha de coco, fala tu. Aguinha de coco é bom? Pode ser. Bom. Água de coco. Ô, água de coco é melhor do que água normal. Óbvio, né, Gui? Caralho. É por isso que uma garrafa é R$5, enquanto de água é R$2, tá ligado? Porra, eu quero achar esse lugar que tá R$2 a água. Eu tô uma querendo garrafa achar. De água R$2,50, é, hoje já tá R$2,50. Eu tinha mais uma, só pra finalizar. Gui, tu lembra? Tu lembra que o Igor gastou 10 e uma? Nossa. E tinha um bebedouro do lado. Tinha um bebedouro de graça. Foda. Eu queria perguntar. Água com gás. Pega você, né, Gui? Você tem cara de que gosta. Água com gás é daorinha, pô. Água com gás é daorinha, mano. Eu bato neurose. Gelada, pô. Não. Eu tenho que ter um paladar mais bem refinado, tá ligado? Ainda mais que agora eu tô na academia, tenho que fazer os regimes. Eu só quero comer comida, tipo assim, que é saciável no paladar. E não, né? Os frangão com brócolis e tal. Ó, você tá na academia, quer dar uma segurada? Aqui vai dica Cariani pra vocês. Cariani mano. Não, pô. Outro. É verdade, Cariani. Outro. Caralho, puta, o pior possível. Dica Bambam, caralho. Dica Bambam, porra. Tá ligado? Mano, na maromba é só terrível, velho. Toguro, dica Toguro pra vocês. Não, daqui a pouco ele vai falar. Não, mas você que quiser fazer um podcast, ó, Monark, tá bom? É, caralho. É, mas fala a dica aí que eu quero saber. Coca Zero, pra dar aquela segurada, aquela saciada. Tô ligado.
Já tô me matando. Tá ligado? Isso aí. Coca Zero é maravilhosa pra dar uma segurada, assim, porque ela mata aquela fome que você tá sentindo. Não, a longo prazo tudo faz mal, cara. Até fazer amor faz mal a longo prazo. Então, não se preocupe com isso. É verdade. Então, vamos lá? Então vamos começar? Dito isso, vamos lá. Capitão América contra Homem de Ferro, mano a mano, naquele pique, tá? Vou fazer as enquetes pro chat só pra ver qual é, mas só que normalmente o empate vai sair daqui mesmo. Mas pra não deixar o chat de fora, né? E já vamos começar assim, ó. Como eu já falei, a gente vai focar aqui no MCU, mas é claro que levaremos em consideração alguns aspectos ali dos quadrinhos e de outras mídias, já é? Então, pra começar, galeria de vilões. Embora seja escassa dos dois personagens, falem vocês aí o que vocês acham. Galeria de vilões, qual vocês preferem? Homem de Ferro ou Capitão América? Miguel começa. No MCU, mano, o Capitão tem um vilão que é melhor do que todos os Homem de Ferro, o Soldado Invernal. Que só no Soldado Invernal ele foi melhor do que todos os vilões do Homem de Ferro. Aí tu quer mas quando ele vira herói, ele fica toba. Não, mas aí ele já não é mais vilão. Aí ele já não é mais da galeria de vilões. Maneiro essas asas. Mas o Miguel tem razão, é verdade, que aí ele já não é mais parte da galeria de vilões, quando ele fica toba. Quando ele vira herói, já não é mais da galeria de vilões. E se tu quiser tirar o Buck, beleza. Aí bota logo a caveira vermelha. Pra mim, mas e o Mandarim? Fraco. O Mandarim, tá super mal explorado. E super mal explorado no MCU. Nossa, mano, poderíamos explorar muito bem o Mandarim, explorar mal. E a Marvel reconheceu que foi o ruim e falou que ele não era verdadeiro, que o verdadeiro é o pai do Shang-Chi. Eu acho que o Caveira Vermelha do filme do Capitão América, pra mim, não é nem metade do quão maneiro é o Caveira Vermelha da HQ, tá ligado? Também acho. Tem a HQ Soldado Invernal e a HQ Tempo Esgostado, inclusive eu tenho ali. Olha o coroa do Gui aí, ó. Manda um salve pra ele. Um salve aí pro Aguinaldo Progenitor. Valeu, Aguinaldo, meu coroa, falei. Valeu, seu Félix. Ele falou, valeu, puta que pariu, Félix. Eu acho que ele mandou um puta que pariu, moleque, pro Gui, quando o Gui soltou a aspa que fazer amor demais faz mal. Pode ser. Pode tipo ser. Assim, caraca, só cabe aí, tá ligado? Mas ok, então, aí o que acontece? O Caveira Vermelha no quadrinho, o Tempo Esgotado, até tem ele aqui, é muito mais maneiro, tá ligado? Aqui, ó. Pra mim... e outro também, o Barão Zemo é vilão do Capitão América, viu? Vale lembrar também, ó, outro vilão icônico. Mas enfim, eu acho que, tipo assim, Capitão América tem os melhores vilões, embora nem sejam muitos. Os do Homem de Ferro tem quem? Vai, tem o doidão que rouba a armadura dele, do primeiro, que é um vilão também importante do quadrinho. Monge de Ferro. Monge de Ferro. Chicote Negro, que é o do segundo Chicote filme. Elétrico. Que o Mandarim, querendo ou não. O Mandarim que é péssimo. Foi. E aí tem o... Tem o Hammer. Do segundo Extreme filme. Lá. Do Extreme. O Hammer. É o Mandarim. Não, e o do Extreme lá, o loirinho? É o Mandarim. Que até... Tá. Pensei que você tava falando do Mandarim e Marionete, que era o velhote. Não, aquele lá. Outro só fingia que era. O vilão era o... Uhum. Aldrich Killian, é o nome do loiro. Boa memória. Dito isso, quem leva aqui... Capitão. É Capitão, né? Capitão. Pô, Capitão não tem jeito. Estão falando aqui, ó. Ultron conta. O Ultron é vilão dos Vingadores. Conta pros dois. Então vamos ignorar. Estamos pegando o vilão só isolado, dos dois. E digo mais, o Ultron, se for parar pra ver na risca, se for colocar o Ultron como vilão de algum herói, na minha cabeça, e também no que eu vi de HQ, o Ultron é o grande vilão do Hank Pym. Do Hank Pym, tá ligado? Sim. O Ultron é o grande doideira, vilão. Doideira, é verdade, faz sentido. Tá ligado? Nem é desses dois. Mas enfim, dito isso, galeria de vilões, Capitão América leva, ali, zero, principalmente pelo Soldado Invernal. O Barão Zemo é maneiro, embora o Miguel odeie, né, Miguel? Tu odeia o Barão Zemo, Miguel? Eu não odeio, mas também não achei ele bom, não, do cinema. Eu acho ele legalzinho. A verdade, cara, e outro vilão do Capitão América. Ossos Cruzados. Ossos Cruzados. E tem mais Ossos um. Ossos Cruzados. Ele aparece numa cena, só explode. O italiano Circense. O italiano Circense também é vilão do Capitão América, aquele que chuta com a perna forte. Que ele aparece no Soldado Invernal também, que ele tá no barco. Caralho, não lembro dele. Também não. É o... Manda aí nos comentários, tropa. Alexander Pierce? Sabe o cara... É o cara que luta contra o Zola. Nossa, tem vários, pô. Para, tem vários Capitão... Não, e outra, ó. O primeiro filme do Capitão, pô. Quer mais vilão que esse? Filme ruim, desgraçado. Esse daí é vilão demais, mano. Porra, e o Homem de Ferro... Deixa eu... Calma, Miguel.
Deixa eu só dar uma, deixa eu dar uma moral aqui pro Ninja Elétrico, porque ele reparou em uma coisa muito legal, tá? Salve, Gui Camuzeira, Miguelito. Tudo bem com vocês? Percebi que o fundo das lives mudou, ficou muito bonito. Redesenhou o bacon e colocou uns degradê preto dos lados. Muito obrigado por ter notado. Boa visão. Aí, obrigado. Eu tinha pensado em um tópico que a gente podia botar aí. Muito cara, obrigado, Miguel, tecnologia. Ignorou, mano. Ignorou. É, velho, dá um salve aí pro moleque, pô. Paulo Miguel, caramba. Irmão, tô aqui gerando entretenimento pra ele. Caraca. Tô aqui gerando entretenimento. Caraca. Quem entendeu a aspa, entendeu, mano. Muito obrigado pelo vídeo. Valeu, maninho, que elogiou a parada. E eu pensei em um tópico que a gente poderia botar, se vocês concordarem. Qual dá pra é colocar o melhor, aqui na íntegra. Mentor, alguma parada assim? Porque, ó, o Capitão foi mentor do Sam Wilson. Ah, tá. O Falcão. E o Tony do Peter. Qual vocês acham que foi o melhor? Quer que eu coloque aqui, mentor? Eu acho que o Sam Wilson foi mais bonito, mano. A passagem de bastão e tudo. Oxi, mas só que... Ah, sei lá. É porque o Tony foi... É porque a relação do Tony com o Peter foi ótima pro Tony, mas foi péssima pro Peter. Foi, eu acho que tanto que a gente só deu um apoio pro Peter. Desculpa, Gui, vai. A gente só vê o Peter desenvolvendo quando a tia May morre. Não quando o Tony morre, tá ligado? Eu digo mais, agora eu acho o Sam Wilson não. O Sam Wilson, quando ele recebe o escudo da Capitão América, mano, o maluco entra em choque porque, tipo assim, ele sabe do nível da responsabilidade da parada, tá ligado? E outro aspecto também que eu acho é que, tipo assim, o Tony só aturou o Peter porque o Peter fazia sentido pro plano do Tony, tá ligado? Eu duvido muito que o Tony apoiaria o Peter. Nada, pô, ele gostava do Peter. Não, ele gostava, pô. Mas ele só contactou o Peter no dia da Guerra Civil pra usar o moleque, tá ligado? Aí depois ele só arriscou a vida no ultimato pra fazer o Peter voltar. Não, é... O garoto. Deixa eu falar pra vocês um bagulho interessante. Eu peguei aqui uma lista rapidinha aqui de galeria de vilões de cada um dos personagens. Vamos só dar uma analisadinha, tá? Beleza. Tem informação legal aqui. Ó, a galeria de vilões do Homem de Ferro é contemplada pelo vilão Fantasma. Alguém tá ligado? Não tô ligado. É a mesma que apareceu no Homem-Formiga? É um cara meio transparente. Fantasmagórico. Branquinho. Como é que é a aparência? É o quê? Bem 10, bem 10. É bem fantasmagórico. Ele tem algum uniforme? Coisa. É porque eu tô vendo aqui uma HQ dele bem antigona, tá ligado? Aí só tá ele brancão assim, pá. Branco. Aí, ó. É. Pode ser o cara que apareceu no Formiga. Pode lá. Ser a mesma mina que tava no Mi Formiga 2. Ah, ela mesmo, Miguel. O que eu tô vendo aqui é igualzinho. Agora que caiu aqui a ficha. Ela mesmo, Miguel. Então, ela mesmo. Interessante, viu? Bem pontuado. Aí o próximo é o Fim Fan Fum, tá ligado? Dragãozão. É do Panteão do Homem de Ferro. Tem um chamado controlador. Tem um easter egg a ele no Homem de Ferro 1. Tem uma hora que aparece um pôster desse dragão no filme. Pois é, Fim Fan Fum é dos clássicos. Aí tem o controlador, não tô ligado. O MODOK tá como vilão do Homem de Ferro, mas eu acho que eu vejo ele muito mais como vilão do Capitão. Mas tá aqui na lista de panteão do Homem de Ferro. O Homem Titânio, já viu esse? Homem de Titânio? Cara, eu conheço, só que eu não lembro como é que é. Homem de Titânio, mano. Tem o Zack Stone, alguém conhece? Esse Zack Stone é o do Extreme, não é? Acho que é. Eu acho que é o lourinho do Extreme. Aí tem o Dinamite Escarlate, que também é um robozão. Tem o... Ah, olha uma do Homem de Ferro legal. A Madame Mask, tá ligado o que é? Uma moça que usa uma máscara prata, é tipo da Hydra lá, mas... Monge de Ferro é o primeiro lá, né? O do Homem de Ferro 1, né? Isso. E por fim, o Mandarim. Agora, rapidinho aqui, só pontuando os do Capitão América, tem muito vilão bom, hein? Ó, se liga. Primeiro, a Víbora, vocês estão ligados o que é? Sim, a verdinha da Hydra. Ela tá aí no tem. Wolverine Imortal. Ah, papo reto. Aí tem o Barão Von Stryker. Maneiro, é o Doc Linhos. Ele aparece no Era de Ultron. Maneiro. Ah, o que chuta lá, que aparece no Soldado Invernal lutando contra o Homem de Ferro no navio. É que o poder dele é meio que chuta fora. Ah, eu lembrei quem é. Patroc. Ele é interpretado por um lutador de UFC na vida real. Aí, ó, é o Patroc. Ele é até italiano, um bagulho assim. Aí ele tem, ó, também. Outro vilão foda do Capitão, o Treinador. Taskmaster. O MODOK. O Armin Zola. Brabo. Brabo, tá? O Zola é brabo. Até um ponto da minha vida eu achava que o Zola era o MODOK evoluído, tá ligado? Regredido, né? Eu também achava. Soldado Invernal. Ossos brabo. Cruzados. Brabo. Barão Zemo. E por fim, Caveira Vermelha. Pô, Capitão, o Ossos Cruzados. O Ossos Cruzados.
O Ossos Cruzados não durou nada no cinema, mas, porra, eu vi o maior potencial, mano. Eu achei que dava pra rolar umas tretas da hora, velho. O Ossos Cruzados foi mais falar, foda quando HQ, ele não era é Ossos Cruzados. Ele foi mais foda quando ele não era os Ossos Cruzados, no Capitão Gancho. E tem a cena da treta do elevador, né? Tem a cena da treta do elevador, né? É, ele foi melhor lá. Pois é. Eu acho que o Capitão dá banho de vilão até no Ministério, velho. Até na HQ, ele até ganha. Até na HQ. Na HQ é mais ainda, eu acho, tá ligado? Enfim, vamos pro próximo tópico, então? Bora. Bora. Ô, Gui, você consegue fazer as enquetes? Só pra galera também participar, pra ver qual é? Vou lançar. Tá bom, então vamos lá. Uniformes. Tá bom, então o Miguel vai... Eu posso falar primeiro, então, nessa do uniforme? Enquanto o Gui vai aí? Certo. Uniforme. Aqui no uniforme, a gente tá levando em consideração... Porque já tem aqui, né? Tem a... Cadê? O gadget? Cadê? Recurso, né? Recurso, a gente vai levar em consideração os poderes ali no uniforme. Vamos levar em consideração só a aparência? Pode ser? Pode ser. Tá, então eu vou certamente de Homem de Ferro. Eu acho a aparência, a armadura do Homem de Ferro, uma das armaduras mais icônicas da era das armaduras, do mundo nerd. A roupa do Capitão América é muito maneira, mas é muito nacionalista, tá ligado? Exalta muito os Estados Unidos e só. Enquanto a do Homem de Ferro, eu acho que, tipo assim, ó. Talvez a armadura mais icônica de todas as armaduras da cultura pop. Ai, ah, não sei. Calma. Não, calma. Tem a armadura então do Darth Vader. Vamos discutir. Tem a do Darth Vader. Pronto, já não é a segunda, então. É. A do Homem de Ferro já é a segunda. Tem que parar pra pensar. Mas, enfim, tem discussão. É. Talvez. Eu acho que é o uniforme Homem de Ferro. Batman também tem armadura. Ah, mas não é mais que a do Homem de Ferro, a do Batman. Pô, não é? Tá... Porra. Acho claro que não é. Não, eu concordo com o Camus nessa. Eu também acho que a do Batman, ela é tipo assim, ok, tá ligado? Mas peraí, vocês estão pensando em qual armadura do Batman? Não, qualquer uma. A armadura que ele luta contra o Superman. Eu tô pensando, porque o uniforme padrão dele é a armadura dos outros filmes. Ele sempre usa armadura. Não é um traje, né, mano? Não, uma armadura. É porque eu não entendo é uma que armadura tecnológica, mas é uma armadura. Eu entendo o que você quer dizer. Mas é uma armadura que eu acho que, tipo assim, não é da mesma prateleira das roupas da armadura do Homem de Ferro, que é de fato uma armadura mesmo, tá ligado? Ah, mas as armaduras mais icônicas da cultura pop são as de Cavaleiro dos Zodíacos. Também, ó. Tá vendo? É muita armadura. Enfim, fala tu, uniformes, Miguel. Porra, se fosse contar utilidade, eu ia votar no Homem de Ferro. Mas já que é para contar beleza... Aí é Homem de Ferro também, porque as armaduras dele são muito bravas. E sem tirar que eu acho que o primeiro uniforme do Capitão América, que é aquele do Vingadores 1, eu acho ele bem feio, tá ligado? Muito feio. Lindo. Eu acho ele meio esquisitinho. Mas aqui tem... Já lancei a enquete aqui, família. Então, chat, votem à vontade. Só que tem uma parada na armadura do Homem de Ferro que não tem na do Capitão América, mano. Que é aquele sentimento quando sempre ia sair um novo filme da Marvel que a galera ficava se perguntando como será a armadura do Homem de Ferro nesse próximo filme. Papo reto. Tá ligado? Isso sempre acontecia, mano. E tipo assim, porra, todo mundo trocava de uniforme no novo filme, mas todo mundo só reparava no quê? Mano, se liga na armadura do Homem de Ferro. Pô, isso era muito foda, mano. Inclusive, foda. A troca de uniformes do Capitão América, pra mim, só melhora. Cada filme que foi, passava, Miguel? Ele aparecia. É que o Gui falou que a gente ficava sempre empolgado pra ver a armadura nova do Homem de Ferro. Mas quando era o Homem-Aranha, a gente pensava, lavar o filho da puta da outra roupa pra ele. Pior que é, chegou um momento que eu falava, velho. A roupa do Homem-Aranha já consegue fazer as missões sozinha, tá ligado? É, porra. Não precisa do Peter ali dentro, tá ligado? Papo reto. Mas então, ó, eu acho assim, a troca de uniformes do Capitão América, pra mim, só melhora, tá ligado? Cada uniforme é um melhor que o outro. Só que, tipo, não gerava a empolgação que as armaduras do Homem de Ferro geravam. Agora sim... Ah, então, Gui, já votou? É Homem de Ferro também? Homem de Ferro. Tá, agora sim vai ter uma análise bem legal, que é a seguinte, recursos. Nós analisaremos ali todos os recursos que cada personagem tem em combate, certo? Ah, e aqui a gente pode colocar um versus também, que é pra ver quem ganha na porrada, né? Isso aí já teve, o Capitão ganhou. Ah, mas aí é fogo, mano. Ô, trilha sonora, vocês acham que é cabível mesmo ter? Ah, eu acho que não, porque eu olho os dois, eu só vejo a música dos Vingadores, tá ligado? Então, pra não, mim... Não, tem o Iron Man... Não, mas essa aí não é trilha sonora. Lógico que é. Essa música foi inventada muito antes do filme, pô. Eu sei, mas do filme é trilha sonora, pô. É a trilha sonora não, do Homem mas de Ferro. Não é trilha sonora. Eu acho que não chega a ser uma trilha sonora do Homem de Ferro. Acho que, tipo, essa é só um easter egg, tá ligado? É só a música. Vou falar que pra vocês. Com o personagem.
Na época lá que a gente tava falando do Homem-Aranha, em trilha sonora o Homem-Aranha ganhou exatamente porque tinha três músicas do cara. Maluquice. Ele tem ganhado. Foi, isso aí, ó. E... depois eu concordo. Foi maluquice. Mas mesmo assim, mas mesmo contando isso daí... Hospício gente... nerd. Mas mesmo assim... Hospício nerd. Olha a moralzinha que a gente tem na plataforma. É isso. Né? Falem mal, falem bem, mas falem de mim. Mas mesmo aquela música que a gente falou do Post Malone... foram compostas para o filme do Aranha-Verso. Essa daí do Homem de Ferro nem isso. Pois é, troquei por versos pra gente analisar quem ganharia na porrada. O Bruno Isaac. Boa noite, tropa. Sempre acompanha as lives, não perco uma. Dito isso, Homem de Ferro amassa. Valeu pelo superchat, Brunão. Tamo junto. Homem de Ferro amassa aqui em uniformes mesmo. Uniforme ele amassa mesmo. E recursos. Certo. Ah, mas agora, então, recursos também, pô. Quem... recursos estão de sacanagem, né, pô? Que recurso que o Capitão América tem, pô? Mjolnir. Escudo, super soro. Não, Mjolnir eu acho que é forçado. Mjolnir, não, ué. Não. Por que não? Você tem pô, que dar o Mjolnir, pô. Não, não. Se o Capitão América ergueu o braço, agora o Mjolnir não vem, velho. Só claro, ele morreu um dia, pô. Não, mas mesmo se ele estivesse vivo, o Mjolnir não é um recurso do... Mano, na moral, o Mjolnir não é... Ó, o Mjolnir então, é de usou? Recurso do Capitão América? Não, vai vendo, ó. Eu acho, minha opinião. O Mjolnir é de recurso do Capitão América igual a Hulkbuster foi de recurso pro Bruce Banner em Guerra Infinita. Tipo assim, não serve, pô. Porque foi só um gadget que o cara pegou do companheiro no momento de batalha. Mas não é um recurso pessoal dele, ele não, dele, ele não tá saiu ligado? Pegando, não. Porque o Thor pegou o Mjolnir já pensando em dar pro Capitão América. Não. Mas o Mjolnir não é uma arma quando, do Capitão. Pô. Quando o Capitão levanta o Mjolnir no ultimato, o Thor fala, aqui, eu sabia. Ele falou, eu sabia. Não, ele pô, pegou mas, ó, o Mjolnir só pro Capitão América usar, porra. Dito isso, o Capitão usou. Mas não é um recurso do Capitão. O Mjolnir é um recurso do Thor que o Capitão usou. Mas, tipo assim, irmão, não é um... O Mjolnir acho... é um recurso de todos aqueles que são dignos. Ele tem os poderes do Thor no momento que ele usou, então ele pode usar, é um curso dele. Então, no momento que ele usou... Ah, mas sei lá, eu discordo. Mas então, tu vota em recursos... Vamos lá, quando, fala aí qual quando é quando você voto, não vai fica... falar dos recursos do Itachi, você não usa o olho do Shisui? Nem precisa, ele tem tantos que eu posso nem falar. Igual o Mundial de 2002. Puxa. Igual o Mundial de 2000, aliás. Tu travou forte travou. Aí, Gamos, espera aí. Você travou, Gamos. Ô, Gui, não é igual o Mundial de 2000? Tipo assim, ah, tem, mas se quiser pode tirar. A gente tem um... Não, mas ó, aqui ó, o negócio é o seguinte, o que, que eu acho, mano? Eu acho que não tem briga esse recursos, tá nossa, ligado? Porque, ai, mano... É, o cara tem um milhão de armadura. É, pô. Ele pode fazer muita coisa, mano. Inclusive, sei lá, velho, qualquer coisa, mano. Não, eu também acho. O cara acho criou a viagem no tempo com recurso próprio, tá ligado? O cara criou um reator de energia quase que infinita e acoplou no peito. É, ele criou um novo elemento pra poder gerar energia. Tá ligado? Tipo, mano, não tem como, velho. E as inteligência artificial que ele cria? Mas, mano, eu acho que o Homem de Ferro ganha. Só que eu falei que pra mim tem que contar o Mjolnir. Mas eu acho que o Capitão do Homem de Ferro ainda leva. Então vamos deixar o Mjolnir, mas o Homem de Ferro leva. É, ele ainda leva o Homem de Ferro. Ele tem muitos artifícios. Ó, tem dois superchats rolando aí. Alguém consegue jogar na tela? Porque eu estou sem os acessos ainda, não me passaram esse a conta. Tá. Esqueceram outro superchat que também tinha sido do Gilberto. Esse boa noite, Gilberto. Seria possível alguém falar algum absurdo? Jamais, porque eu só falo sanidade aqui. Eu nem tinha visto isso. Eu só compartilho coisas sãs. Esqueceram outro superchat. Gui, fala um absurdo, por favor. Jamais eu não falo absurdo. Caralho, tá implorando coisa. Pra tu falar absurdo, caralho. É, pô. Ô, Gui, se você, tipo assim, um dia chegar aqui e falar assim, beleza, não vou mais falar absurdo, ferrou, mano. Desanima a galera. Desanima. Desanima. O homem de ferro suportou as joias. É verdade. Suportou, porque é mais ou menos, né? Então, até a página 2, tá ligado? Tu porra, na página 2 ele já tinha virado pipoca. Suportou por alguns minutos, diga-se de passagem. O Homem de Ferro ficou enlatado depois. Bom, o chat amassou aqui, 80% Homem do Ferro, tá? Dá Homem de Ferro. Então, mas ó, eu queria ressaltar aqui que os recursos do Capitão América são bem legais... E faz do personagem um personagem bem interessante. Porque se você for parar pra ver, é criativo, né? O super soro, show, com um cara que tem um escudo muito forte. E aí meio que não tem armas ofensivas, tá ligado? Só uma arma defensiva. O escudo defensiva é uma arma defensiva e ofensiva. É. Então, eu maneiro. Gosto... Tipo assim, eu acho que o personagem Capitão América é um personagem muito legal, muito criativo, assim, sabe? Muito autêntico. Aham. Uhum. Ele é bem criativo.
Eu acho ele autêntico. Mas, eu acho que, tipo assim, vamos lá. Ai, eu pensei em um mano a mano que a gente pode lançar que ia ser legal, hein? É Demolidor contra Justiceiro. Pô, legal. Legal. É interessante isso. Mas isso aí tem que ter cancha de HQ. Que esse aí, a vida dos dois é nas HQ mais forte. Dá pra considerar mas tudo. É da hora. Cinema, série, os dois HQ. Tretando. Ia ser uma coisa legal aqui, eu acho que só uma parada rapidão. Eu acho que isso acontece na série também, mas é mais nítido da minha cabeça quando aconteceu na HQ, que é a cena que o Justiceiro vai lutar contra o Demolidor no telhado. E aí o Justiceiro sabe que o Demolidor vai encher o saco dele. Aí ele faz um. Sabe aquele grito supersônico? Uhum. Ele aciona um grito supersônico e o Demolidor fica de xereca, mano. Papo reto. É maneiro essa cena. Acontece na série, não acontece? Eu acho que ele não usa não essa parada de grito supersônico aí. Eu também, na série não usa não. Na HQ sim. Na série não usa não. Na série o Demolidor tava com os problemas que afetava a audição dele, aí ele começava a ter uma crise do nada. Aí é na base da porrada mesmo, só soco nas caras. Dito isso, cara. O Justiceiro está do caralho na série do Demolidor. Ele tá melhor na série do Demolidor do que na própria série. Aquele ator é bom, aquele ator é consagrado. Pô, ele é bom demais. Próximo top. Desenhos. E o que acontece aqui no desenhos, tropa? A gente... Pensei... Existe... Peraí, rapidinho. Rafael, pensei em um melhor. Visão versus Demolidor. Caralho. E recursos do Visão já ganha, tá? Esse é bom. Aí a gente bota lá, Demolidor e Wanda. Os dois perdem no tópico Visão. Certo. Essa foi boa. Então vai. Continuando aqui, agora são desenhos. E tipo assim, ó, o Capitão América e o Homem de Ferro já teve desenho, só que foi muito do passado, tá ligado? Então aqui a gente vai levar em consideração participações de ambos os personagens em desenhos. E aí eu já deixo aqui meu voto. Eu voto no Capitão América simplesmente pela participação dele em X-Men Evolution, que é muito, mas muito maneiro. É, mano, participação dele é legal. Mostra que o Wolverine aprendeu muito com ele, que ele respeita o cara e tal, né? Dá uma vontade de chorar na cena, hein? Dá uma vontade porque, tá porque o episódio... Mano, esse episódio, ele já é pica. É que é o episódio que é o Wolverine e o Magneto. E quem mais que tá nesse episódio? O Wolverine e o Magneto... É o Noturno e a Vampira. Na real, mano, o Wolverine, a Vampira e o Noturno vão no deserto achar o esconderijo do Magneto, porque o Magneto tá lá fazendo uma máquina de rejuvenescimento. Que episódio bom. Aí no final chega lá o Wolverine e vai falar com o capitão que tá... Tá aqui só assim, mano. Ele relembra. Que episódio bom. Ele relembra. E sabe o que é legal? Sabe por que a equipe é formada de Wolverine, Vampira e Noturno? Porque o Wolverine meio que conhece o deserto lá que o Magneto tá escondido. E a Vampira teve um dia que ela tocou no Magneto e conseguiu algumas memórias dele, tá ligado? Aí meio que ela sabe avulso assim aonde que é o esconderijo. E o Noturno vai porque é o único que consegue fazer eles entrar, porque tem uma barreira eletromagnética. Esse episódio é um dos que eu mais gosto, disparado. E outra também. Coisa, só pra concluir, que eu gosto muito desse episódio, tem uma história maneira. Você sabe que o Magneto, ele consegue se rejuvenescer através do ferro do sangue dele. Ele meio que consegue rejuvenescer o ferro do sangue dele e assim viver mais. E aí, nessa HQ é maneiro, porque o que acontece? No final, o Noturno tem a oportunidade de meio que explodir a máquina lá com o Magneto e tudo, tá ligado? Só que o Noturno meio que fala, pô, mano, eu não quero matar esse maluco aí. Aí o Noturno meio que deixa o Magneto viver por dó. Porque no passado ele já teve lá relação com a Mística, e a Mística é a mãe dele. Muito maneiro. X-Men é foda. Esse episódio aí é espetacular. É cinema, tá? Esse episódio. Vamos contar a participação do Capitão e do Homem de Ferro em todos os desenhos, inclusive os Vingadores? Com certeza, né? Tudo. É verdade, se você quiser, se você tiver alguma análise aí. São os dois desenhos que eles mais aparecem. Eu vou dar minha opinião já. O Homem-Aranha também, o Capitão aparece bastante. Eu vou dar minha opinião já. Eu conheci o Homem de Ferro por um desenho do Homem-Aranha. Eu acho que o Homem de Ferro nos desenhos toba pra caramba, mano. Eu acho muito chato, velho. Ah, é antigo, né? Os caras não conseguem retratar a tecnologia muito bem, né? Não. Feio, horrível. Eu não gosto. Pra mim, o capetão aí, o cafetão amassa. Cafetão amassa e o Homem do Ferro fica xereca. O desenho que o Homem de Ferro é mais legal é no desenho do Vingadores. É o desenho que ele tá mais legal. Dos heróis. Porque sabem retratar melhor, né? Essa animação aí... É porque esse desenho é pós-MCU. É. Ah, então você tá falando do mais recente. Eu curto o clássico, mano. Eu curto o pré-MCU, tá ligado?
tem um... Eu achava até, quando você falava dele, que você tava falando desse desenho. Tem duas animações do Vingadores, uma pós-MCU, que é com as armaduras mais modernas, e um pré-MCU, que é meio que simbolizando a fase clássica, que o Gavião Arqueiro tá... Aquela armadura mais... aquela armadura mais quadradona e tal. Vou te falar, muito bom. Conta ali naquela animação, tem acho que 4 temporadas, conta muito arco importante dos Vingadores naquela animação, tá ligado? A fase do Kang é muito boa, a fase do Jaqueta Amarela é muito boa, gosto bastante. Essa animação é boa pra cacete. Uhum. Aí, ó, dito ali, isso... Ali mandou um superchat aí, ó. Meu sonho é o James Gunn fazer um projeto no DCU de um filme animado do Flash, estilo Cell Shading Aranhaverso. Ah, eu quero filme do DCU, pô. Animação, já vai ter animação. É, eu concordo. Tem o Arif também, vocês acham, que trabalha vocês com animações. Vocês acham que... Não, dá pra fazer um anime. Dá pra fazer um anime legal da Liga da Justiça, hein? Um animezão, pá, estúdio, mapa. Mopião, tem que fazer anime de Naruto aí, pô. De Dragon Ball. Que tá faltando. O Naruto que tô tá parado. Do Naruto, não tá não. É. Tá ligado? Anime de bagulho nerd é fogo. Eu acho que não funciona, não. Tem o Batman. Tem pouco, né? Tem o Batman. Eu acho que não funciona muito bem, não. Não, pô. Saiu um Isekai, pô, de Esquadrão Suicida. Tá bem bonito, mano. Nossa, aquele Coringa lá que quebrou. Ah, a Alerquina tá maravilhosa, mano. Perfeita. Ó, aqui, ó. Aqui tem uma visão maneira, ó. Por que a Marvel não faz animações? Então, mano, ela até faz, tá ligado? Só que o grande... Depois que a Marvel estourou no MCU, eles focaram no MCU. Quem tem... Em contrapartida, quem tem grandes animações é a DC, que resolveu fazer animação de várias HQ e dá muito certo, mano. Tá ligado? Eu acho que a Marvel que deveria fazer uma isso. Animação da Marvel, dos X-Men, inspirado nos anos 90. Sim, pô, que é um 2D meio 3D, né? Nossa, vai ser pô. A mesma coisa do Orif, de animação. Não, é a nova tendência, mas é o novo 2D, mano. É a nova tendência, eu tava vendo não, que vários bagulho assim. Não, a nova tendência é aranha-verso, esse negócio aí do Orif é feio pra caralho. Não, esse do Orif é muito feio, mano. Eu tô percebendo que a nova tendência de 2D, tá ligado? É um 3D meio feio, eu não gosto muito também, não. Eu preferia o classicão 2Dzão bem feito, igual anime, tá ligado? A Viagem de Chihiro, tá ligado? Tá empatado até agora, ó. 2x2. Tá. Agora versus, certo, luta nos dois. Eu mas deixa eu falar pra vocês, ó. O chat amassou no Homem de Ferro em desenho, tá? Só pra deixar aqui claro pra vocês. O chat é o Homem de Ferro Zete, hein, mano. Mano, o chat aqui é o Homem de Ferro Zete. Em desenho, eu votei no Capitão. Vocês também? Foi cafetão. 3x1, tá. Capitão. Agora versus, quem vocês acham que ganha na porrada? Eu acho que é o Homem de Ferro. Pô, mano. Em certo momento, eu acho que assim, ó. Até o Homem de Ferro 2, eu acho que, tá ligado? Até a armadura do Homem de Ferro no Homem de Ferro 2, eu acho que daria Capitão. Só que depois dali, se o Homem de Ferro quisesse matar, o Homem de Ferro matava ali fácil. Ele não matou. Pô, porque ele não queria matar. Então vamos lá. Perdeu. Eu vou resolver essa parada aqui agora, tá? Só um deles ficou de pé contra o Thanos. Então, exatamente, pra mim, já tá respondido. Gui Félix. Exatamente. Pô, mas só um arrancou sangue do Thanos, pô. Juntou a Trindade, Capitão, Thor e Homem de Ferro. Quem ficou de pé foi só o Capitão. Pô, vou falar. O Homem de Ferro conseguiu tretar com o Thanos por mocota, velho. Feri ele, sangrou. Ele fala assim, ó, primeiro que faz eu sangrar. Ah, tá bom, sangrar uma coisa. Não aguentou ficar em mano, pé. O capitão, velho, deu-lhe uma aqui que o Thanos caiu no chão, chorou, velho, pediu ajuda, não tem como. E ainda assim, tomou um raio na cara depois disso. Tomou um raio na cara, mano, tem como, velho. Então no X1, vocês acham que dá capitão? Dá, velho, dá capitão. Caraca, velho. Cara, vou te falar, pra mim qualquer um que ganhe não é absurdo, qualquer um pode ganhar pra mim. Mas eu acho assim, ó. Se a gente for contar nas eras, eu acho que, tipo assim, certas eras o capitão vence. Só que a partir de um estilo X de armadura do Homem de Ferro, não dá nem briga. Tipo, a de nanotecnologia. Tipo, se luta do Guerra Infinita, o capitão e o Homem de Ferro, mano, não dá nem. Mano, o Homem de Ferro nem soa na armadura de nanotecnologia. É, mas o Homem de Ferro, quando desmaiou contra o Thanos, estava de nanotecnologia. O capitão ficou em pé. Mas, trocou frente a frente. O roteiro também faça muito a mão na cabeça do capitão nessas brigas, puxou mano. Puxou o roteiro. Apelou pro roteiro. Não, mas é porque nessa você sabe que é cabível, mano. Não, aquela ali no Guerra Civil, o capitão sair por cima naquela luta ali é inconcebível, mano. Pra você ter noção, o Homem de Ferro tinha uma tecnologia que conseguia ler o estilo de luta do Capitão e antecipar os golpes do Capitão, mano. E mesmo assim... Por que ele não usou isso no Thanos? Verdade, porque acho que o Thanos não era golpe de artes marciais, era soco na cara forte. Ué.
O capitão, o padrão de golpe do capitão era meio que tipo assim, um padrão de artes marciais, tá ligado? Já o tipo Thanos um Krav Maga, ali, ó. Pá. É. Já o Thanos é aqui, ó. E se não for essa porrada, vai a outra. Tá não, e outra, eu acho que também, por exemplo, se ele antecipa o golpe do capitão, ele consegue defender. Agora eu acho que se ele antecipa o golpe do Thanos, ele não vai conseguir defender, tá ligado? Do mesmo jeito, uh-huh. O Thanos ia pegar e estourar o braço dele. Rola muito mais um bagulho de esquiva do que de contra-ataque, tá ligado? Mas enfim, pra mim, pô, mano, qualquer um que ganhar pra mim tá justo. Não, mas qualquer um não é resposta. Quem você acha que vence na porrada? Eu vou esperar tem, você ganhar primeiro. Você deixa, deixa eu falar. Vamos abrir uma bet aqui, ó. Abrir uma bet, Bacon Bet. Fez a enquete? Bacon Bet. Fiz a enquete. A enquete você acha que tá dando? Preciso da enquete. Abrimos uma bet aqui, tá? E ó, a odd tá 2.6 pro Homem do Ferro, porque ele perdeu a primeira, e 2.1 pro Capitão América. Em quem que vocês apostam, seu dinheirinho suado? Eu aposto no Homem de Ferro. Eu também, Homem de Ferro. Eu acho que pro Capitão América ganhar exige de contexto, tá ligado? Enquanto pro Capitão América, enquanto pro Homem de Ferro exige só ele querer de verdade. Família, como assim, velho? Capitão América desceu-lhe o cacete no Thanos, mano. Mas ele perdeu, Gui. Quer render, Gui. Quer render, Gui. Olha, eu digo mais, o capitão desceu-lhe o cacete no Buck. O Homem de Ferro tomou um pau do Buck, velho. Aí, outra coisa, Gui. Não tomou um pau do Buck. Tomou um pau do Buck. Tomou um pau do Buck. Não, tomou um pau era forte. Pera aí, ele não tomou pau porque o Buck acabou sem braço e o capitão em pé ainda. Não foi um pau. Não, detalhe, nessa luta o Homem de Ferro lutou contra os dois. A duplinha, a panelinha. E perdeu. Mas, se tu for analisar a luta do Capitão contra o Thanos no Ultimato e do Homem de Ferro contra o Thanos no Guerra Infinita, pronto, os dois, é uma boa análise. Os dois perderam, mas bateram. Mas os dois perderam. O Capitão foi esfaqueado na perna e o Tony na barriga. Os dois perderam. Até a mesma ferida é parecida. Uma pergunta. Rolou cena do Capitão tirar sangue do Thanos? Ah, para com isso, que tira não, sangue, calma, mano. Ele deitou o maluco no chão e desceu porrada, pô. Que sangue precisa mostrar? Não, pô, é porque, tipo assim, ó, eu acho que questão de performance em combate, a performance do Homem de Ferro, pra mim, trocou mais, tá ligado? Pô, tem uma cena que o Homem do Thanos dá um soco na cara do Homem de Ferro, a armadura destrói, aí psh, nasce de novo, dá outra, aí psh, nasce de novo. Caraca, aquela cena ali é muito maneira. Aí, outra coisa, o Homem de Ferro enfrentou o Thanos com 4 joias. O Capitão América enfrentou o Thanos com um facão. Mano, vou te falar. Caraca, do jeito, mano, que tava no filme, o Thanos tava parecendo mais apelão com o facão do que com a manopla. Ah, ele não, mas aí, trabalho. Peraí. Mano, esse muito Thanos, bem pontuado, mas esse Thanos do Ultimato, ele é mais poderoso do que o Thanos da Guerra Infinita. Não, Gui, não é porque... Não, é não, mais não, poderoso. Mais não, não, poderoso. É, errou na aspa. Mais poderoso, eu acho, que o do Guerra Infinita ele é. Só que no Ultimato parece. Tipo... Só que no Ultimato, ele parece que ele tá mais bem na. Ele parece que. Porque, tipo, ele treinou a vida toda com facão. Então ele luta melhor com o facão. Mas ele não treinou pra usar a joia, tá ligado? Mas existe um ponto muito importante. Quando o Thanos luta contra o Capitão, contra o Homem de Ferro, aquele Thanos é o Thanos que já pegou todas as joias e tá fazendo. Todas não, price. Ele pegou 4. Faltava 4, duas. Show. Mas, tipo assim, ó. Ótima observação, porque, tipo assim, ele usa, inclusive, o poder das joias em combate. Já contra o Capitão, cronologicamente, é um Thanos antes de pegar as joias. Então, tipo assim, cronologicamente, pode-se conceber que é um Thanos mais fraco. Porém, a justificativa pra ele lutar melhor é que ele treinou muito mais com aquela ferramenta do que com a manopla. Então, se pá, o Capitão pegou ainda um Thanos mais forte, com mais recurso. Mas aí, parando pra pensar também, o Homem de Ferro, quando pegou o Thanos com o facão, ficou desmaiado, né? E o Capitão ficou em pé. Então, ficou em pé. Não, mas ali também já rola muito a redenção do Capitão, tá ligado? Era uma redenção. Não, aí você não vai falar que é roteiro. Você vai falar que é roteiro agora. Não falei que é roteiro. Mas é a redenção. Mano, vocês sabem muito bem que, tipo assim, ó. O Capitão América faz uma coisinha de errada e espera que no próximo filme vai vir a redenção à altura. Enquanto pro Homem de Ferro... O Homem de Ferro foi igualzinho. Não. Agora o Homem de Ferro é injustiçado. É injustiçado o Homem de Ferro. O quê? Se for parar pra ver na risca? É injustiçado o Homem de Ferro. Se for parar pra ver na risca? Meu Deus do céu. Que isso, pô? Ô, Camus, como é que você tá falando que foi injustiçado e não teve arco pro cara? Eu não falei. Tá bom, então você tá falando que o Homem de Ferro não teve arco de redenção? Teve, mas só que foi um arco menos generoso, menos altruísta. Caralho, ô Camus, ele teve o maior arco do MCU inteiro, ele deu a vida pra salvar geral. Mas até da vida, era pintado como filha da puta, tá ligado? E no Vingadores 1 ele também deu a vida lá no buraco de minhoca.
Me incomoda um pouco o fato de várias vezes durante os filmes, o Capitão América tá errado e todo mundo fala, não, ele é um herói, ele só pensa no... Mas quando o Capitão América tava errado? Quando o Capitão América tava errado? Agora fala pra mim. Paizão, a cena mais icônica de todo o MCU é quando a Capitã Marvel pega o Homem de Ferro lá na atmosfera... Ah, não, pô, calma, essa cena não é nem top 5 mais icônica. Não é nem top 5, pô. Pra mim é a primeira, pra mim é a 1. Não, mas... Mas beleza, eu sei o que você vai falar. Pega... Que ele vai lá, joga o reator no peito dele. Mano, o capitão tava certo nesse momento, tá? O capitão estava certo. Não, mas essa discussão... Como o capitão... Não, calma aí. O calma capitão aí, essa estava discussão... certo. Guerra aqui, ó. Vamos entrar nesse momento. Guerra Civil tá aí, ó. Vamos aqui, falar dele. Beleza. Tamo. Não vamos pular os passos. Então, como é que a gente fecha aqui no Versus? Vai, quem que vocês votam aí? Eu acho que o capitão... Eu acho que o Capitão deita na porrada o Homem de Ferro, mas com uma vantagem pequena, considerando o Mjolnir. Eu acho que contando o contexto, tipo assim, na maioria dos contextos, na maioria dos universos, o Homem de Ferro leva mais, tá ligado? Eu acho que, tipo assim, precisa de mais contexto pro Capitão do que pro Homem de Ferro. Tá, na maioria dos universos, mas na maioria do MCU, só o Capitão venceu até agora, então tem que levar isso em consideração. Finalmente eu não tô envolvido no debate da live, na briga. É porque o filme se chamava Capitão América, Guerra Civil, pô. É por isso que ele ganha, gente. Quem não sabe, velho. O cara tem uma armadura que solta fogo das ventas, mano. Laser. Olha só, pensa comigo, Gui. Sabe laser. Qual? Vamos lá. Laser. Tem laser. O Superman tem laser e perdeu pro Batman, o Camus. É, pô, Camus, tem que levar isso em consideração. Quem ganha, pô. Superman ou Batman, de maneira geral? Pra mim, Superman. Então, é a mesma coisa que... Depende do contexto. Quer ver mais uma coisa? Depende do contexto. Papo reto. Sabe o que dá naquela luta pro Capitão Homem de Ferro fazer? Explodir todo o bunker. Blau! Ele tem uma armadura, ele ia ser o único que ia aguentar, velho, sair de pé. Não, explode. Mas, ó, tá lutando, de acordo... Começa a soltar míssil pra todo lado, igual um maluco. Ó, no Homem de Ferro 1, o Homem de Ferro tem um bagulho que sai daqui, ó, uns míssilzinhos, que ele consegue mirar e acertar. Vocês lembram? Que é uma das primeiras aparições dele com a armadura. Mano, pensa comigo, ele manda aqueles míssil pra ir e atingir o Capitão América pelas costas enquanto ele luta pela frente. Véi, tipo assim, ó, o Capitão América lutou com o Homem de Ferro enquanto o Homem de Ferro tava trocando soco. O Homem de Ferro não precisa trocar soco. E ele tava trocando. Bom, mas de acordo com o que mostrou em Guerra Civil, o escudo do capitão aguenta as porradas da armadura. Mas a armadura não tancou o escudo do capitão, não, quando ele atacou no peito dele. Não, Reator Ark fez... Tá me dando ansiedade cogitar. Mas o Homem de Ferro já ganhou, Camus. O Homem de Ferro já ganhou, foi 3-1. Tá me dando... Tá ligado? Mas... Eu só tô te provocando. Não, mas eu também não concordo com esse absurdo, tá? Eu não concordo com esse absurdo. Ah, não é absurdo. Não, mas o Capitão você falou que era por pouco, não é absurdo, é, pô. Absurdo não chega a ser, pô. Qualquer um que ganha isso aí tá justo. Tá bom, vai. O chat votou, obviamente, no Homem de Ferro, então segue. Virada, hein? Pra próxima disputa. Virada. Ó, virada. 3-2. Certo. Agora aqui vai ter uma análise interessante. Qual foi? Agora aqui vai ter uma análise interessante, hein? Games. Os dois só tem jogo ruim, mas tem uns jogos aí que são memoráveis. E aí, Miguelzão? Bom. E aí, Gui, você conhece os games desses dois aí, Gui? Conheço, já vou votar. O jogo do Homem de Ferro do Xbox 360 era da hora, então por isso que eu vou de Homem de Ferro. Na época, se pá... É que na época era suava como da hora mesmo, Miguelzão. Pô, na época esse jogo suava é como muito da zoado. Hora. Pô, não, é da hora, pô. 15 anos. Você voando aqui, ó, com o Homem de Ferro assim, ó. Pô, muito louco, mano. Pra uma criança de 13, 15 anos, não precisa muito pra ser da hora, eu acho o jogo do Capitão no Xbox também mais legal do que o do Homem de Ferro. Eu não gosto da câmera, que é aquela câmera meio de cima, assim, meio tobeira, velho. Uma jogabilidade que tava começando ainda, que pegava... Esse jogo copia muito Batman Arkham também. Então, primeiro o Asylum, né? E aí, tipo assim, é um estilo que tá começando, tá ligado? Mas aí, tipo assim, eu acho que eles erram em alguma coisa, erram em outras. Eu vou falar pra vocês, eu acho o jogo do Homem de Ferro mais divertido, só que eu acho a jogabilidade do jogo do Capitão América mais maneiro, tá ligado? Gui, saiu rapidinho, família, ele já volta. Eu voto no Capitão no Games. Sem tirar que o Homem de Ferro tem dois jogos. Nossa, nem lembrava. Nessa época. O pior que eu acho que o do Capitão, a jogabilidade é mais da hora. Você chegou a jogar do Homem de Ferro? Já.
É meio ruizinho mesmo. Só voa e atira, né? Meio mobile, assim, meio... É bem... Pô, do... É limitado. Ó, galera, pra quem não tá ligado, depois vocês buscam aí, se vocês tiverem curiosidade, tá? É o jogo pra Xbox do Capitão América e do Homem de Ferro. O do Capitão América é interessante de jogar. Eu acho que, mano, tem muita falha, a campanha é curta, o mapa é ruim, o gráfico é fraco, os NPCs são zoados, só que questão de jogabilidade é mais divertido. Então vamos de 2-0. Eu gosto no jogo do Cap, que vai mudando inimigo, vai trazendo inimigo novo, ele vai ganhando novos golpes, eu acho legal isso daí, acho divertido. Ah, a interação com o mapa... E é legal também que você poderia revidar os tiros conforme o jogo fosse passando. Que tinha hora que o cara mirava, ele atirava. Se tu apertasse rápido, ele fazia assim, aí o tiro voltava pro cara, era maneiro. O nome disso aí é Hexlash. É Hexlash? Acho que é. Então. Enfim, eu acho que embora os jogos do Homem de Ferro sejam mais completos, tem um e tem um dois, a história acompanha mais o filme. Questão de jogabilidade, eu vou no do Capitão América, porque mesmo sendo um jogo mais curto, é um jogo mais gostoso de se jogar. Qual que é o seu voto? O meu voto é no Homem de Ferro, mano. Eu acho o gráfico mais bonito, eu acho da hora a experiência de você estar dentro do Homem de Ferro, você voar com ele, tá ligado? É legal esse jogo. Mas eu confesso, mano, que... você atirar os mísseis, aí você tinha a árvore de habilidades lá que você ia evoluindo, você ia ganhando mais habilidades, mais poderes. Você ia fazer upgrade nas peças, né? Dá pra jogar com o Patriota de Ferro, e aí você atirava no Brasil. No jogo do Vingadores, qual vocês acham que é mais legal? Boa análise. Homem de Ferro disparado, muito maneiro o Homem de Ferro naquele jogo. Acho muito ruim a jogabilidade do Capitão. Porra, eu acho já que o Capitão é o melhor do jogo do Vingadores pra usar. Não, o melhor, o que eu mais gosto é o Thor. O que eu mais gosto é o Thor. Caraca, você acha pior? O que eu mais gosto... Jogabilidade do Homem de Ferro. Mas aí o Homem de Ferro é isso. Mas é bem criativo, pô. Ele faz vários golpes. E tem um especial que você invoca lá, a Hulkbuster, é muito louco. Mas enfim, uma coisa que eu queria falar sobre esse jogo dos Vingadores é exatamente sobre isso. O jogo em si, eu sei que não é bom. Mas por que que eu gosto desse jogo? Porque, tipo assim, é legal de jogar com os personagens, tá ligado? Porque você escolhe um Capitão América, porra, mano, você vê ali que é o Capitão América do filme. Você escolhe a Viúva Negra, ela dá um salto que ela cai igualzinha a Viúva Negra. Você fala, pô, que maneiro, tá ligado? Então eu acho que, tipo assim, jogar com os heróis é legal. O jogo pode não ser, mas jogar com os heróis é legal. E agora acabou dando peso aí, porque o Homem de Ferro daquele jogo é muito maneiro. O melhor jogo da Marvel é Marvel Ultimate Alliance. É bom demais. Eu já tentei tanto gostar desse jogo, mas... Caraca, é muito bom, mano. Eu acho que faz 4 personagens na tela é mó bagunça, mano. Mano, é muito gostoso, velho. Você monta o seu time ali, tá ligado? E aí você joga com... Coisa, o quê? Não, mas é porque no Vingadores você... É mais espalhado. Separa. É mais espalhado. É. Lá no Marvel Ultimate Alliance é tipo todo mundo junto, assim, o time. Nossa, que saudade desse jogo. É, mas eu me diverti. Mano, é muito gostoso. Eu me diverti uma cota. E também tem aquele de luta, né? Como é que é? Marvel... Ah, Marvel vs. Capcom. Marvel vs. Capcom. Super icônico. Muito bom. E aí, no Marvel vs. Capcom, vocês preferiram o Homem de Ferro ou o Capitão? Eu acho que eu preferia Capitão. É mais bonito a jogabilidade. É, eu então, prefiro Capitão. Empatou, 3-3. Certo, então vai. Agora, Guerra Civil. Quem tava certo? Eu não vou ficar igual maluco defendendo o Homem de Ferro, embora eu ache que ele tem lá os seus pontos. Não, você não precisa ficar igual um maluco defendendo. Se você defende o Homem de Ferro nesse caso, você já é maluco. Já é maluco, né? Acabou, velho. Não, eu falei uma coisa lá no meu Twitter que é verdade. É, na época do filme do Guerra Civil, a galera se dividiu em dois times. O time Capitão América e os que não tinham a menor noção do que estava acontecendo. Só gostava do Homem de Ferro. Eram esses dois times que tinham na época. O Pantera Negra é bem nessa. Porque não tem um contexto na qual o Homem de Ferro está certo nesse filme. Não tem. Não, não tem. Consegui enxergar uma forma de que ele tá certo. Mas você entende tá com o ponto de vista dele, pelo menos? Vocês entendem? Não, o ponto mano, de vista dele. Porra, ele queria que o governo mandasse nos heróis, que é isso? Ó, eu acho assim, ó. O fato dele querer que o governo mande não é maneiro. Só que a existência do registro é basicamente pra segurança da população. E olha que. Não. Não ia mudar. Não, nada. Mas eu digo só mais. Ia mudar, sabe por... Só ia passar a culpa pro governo, mas ia acontecer a mesma coisa. Não, mas uma parte que eu vou te falar que é mil grau. É porque nos filmes não tem essa trama, mas na HQ rola e rola muito forte. Que é o seguinte: um dos perigos é os mutantes, mano. Tá ligado? Tipo assim, tem um mutante. Acho que o nome dele é.
Pô, esqueci agora, não sei se é Nitro, alguma coisa assim, que é um cara que explode. Que ele explode uma escola toda, ele tava vendendo droga. Inclusive é o plot da HQ. Então o que acontece? Na HQ faz um pouco mais de sentido essa parada do registro, por quê? Porque, tipo assim, é registro até pra mutantes. Tipo assim, pô, você. É a mesma coisa. Pô, na moral, é a mesma coisa de você andar armado, tá ligado? Tipo assim, você pode soltar um laser da sua mão. Você quase que tá armado, tá ligado? Então, tipo assim, é um registro do seu poder. Agora, o que eu acho que é errado é deixar isso na mão do governo. E aí, pois deixar é. O poder... Isso sim, eu acho que é errado. Agora, heróis terem registro, ter meio que, tipo assim, um CPF de herói pra falar você é isso, você tem tal poder, pá, eu acho que é. Sim, então, mas não era só isso. Os vilões iam ter acesso, né? E não é somente isso, por exemplo... aconteceu um incidente aqui em Nova York, o Capitão América tá de boa saindo do supermercado, vou descer o cacete nesse bandido. Ele não poderia fazer isso mais. Teria que tá ligado? Missão. Ele seria limitado. Não é assim. Você não pode ser um vigilante sair dando porrada em todo mundo, tá ligado? Porque é uma equipe que vai, né? O governo ia escolher a equipe, aí ia mandar, e vocês estão ligados que quando se mete com o governo tem corrupção, então provavelmente, sim. Tá ligado? Isso eu concordo. Se perderia, o Capitão tava certo, mano. Se vocês quiserem saber o que seria se o Tony tivesse vencido, é só ver The Boys. A Vought mandando nos heróis. Só se vira lá ver. Depende, né? Porque tem mais calma aí. Mas o ditador ali do The Boys não é em si a Vought, é o Capitão Pátria, né? O Capitão Pátria faz o que a Vought manda. Até a página 2. Ele é cachorrinho da Vought. Ele é cachorrinho dela. Mano, você tem noção que a Vought falou pro Capitão Pátria... Pô, mas lembra se ele derrete a cara da mina da Void lá, mano? Mano, ele deixou um avião cheio de gente morrer porque foi bom pra Void. Isso é foda. E o governo ia exigir uma porra dessa, certo? Eu acho assim, ó, pra mim, um meio termo ali legal seria registrar os heróis, só que não deixar eles a mando do governo, e sim a mando dos Vingadores. Aí faz igual a Liga da Justiça. No Liga da Justiça Sem Limites, a animação, é exatamente assim, se vocês forem parar pra ver. Lembra aí, é o bagulho satélite na atmosfera... E aí todos os heróis são meio que orquestrados pelo John Jones, que ele que meio que fala, ó, tal equipe vai pra lá, tal equipe vem pra cá. Uhum. Se você for parar pra ver, deu certo. Seria meio que, tipo, nos Estados Unidos a SWAT, tá ligado? Tipo assim, ó, a SWAT, ela rola por conta, tá ligado? Mas tipo assim, governo, ela... Mas ainda... Ela e não é, né? Porque, tipo assim, ela é uma polícia privada, ela tem permissão pra atuar, você tem permissão pra atuar, tá ligado? Mas... Você não é do governo, uma parada meio assim... Uhum. Eu acho que, tipo assim, ó, seria até uma boa mesmo, fazer igual na Liga da Justiça Sem Limites. Tipo assim, beleza, vai ter registro? Vai, não quer deixar na mão do governo? Não, então faz assim, deixa o registro e os heróis na mão dos Vingadores, e aí deixa os Vingadores responder pro governo, tá ligado? Tipo assim, a autorização parte dos Vingadores, só que se der alguma coisa errada, os Vingadores têm que falar com o governo. Agora deixar os heróis na mão do governo, eu sou contra também, demais. Não, e outra coisa, se o Tony ganha também, e o governo manda nos heróis... Se o Thanos chega querendo as joias e o governo fala, não quero vocês aí não, eles iam deixar o Thanos ganhar, e é isso. E tipo, nada. Né, meio que obriga, vamos supor, se ele obriga o Doutor Estranho a dar o olho de Agamotto lá pro Thanos e o Doutor Estranho recusa, os heróis iam ter que lutar contra o Doutor Estranho. Nossa, ia dar merda demais. Pois é, ia. Certo. Dito isso, Guerra Infinil é dar murro em ponta de faca falar que o Capitão América tá errado e o filme foi feito pra ele. Nem o Tony acreditava no que ele tava falando. Ele ficou comovido. Ele fala no filme que ele só tá fazendo isso porque ele quer ficar com a Pepper. Ele fala isso no filme. Nem ele acredita no que ele quer que outras pessoas façam o trampo, né? Ele quer que o governo trabalhe. Ó, o Igor Silva tá falando aqui que o nome do mutante que estoura a van no Guerra Civil e culmina em todo o enredo lá é o Speedball. Mas eu acho que não é esse mano não, mano. Acho que não é esse mano. Mas enfim. Então, vamos lá. O próximo é bem interessante, hein? Origem. Caraca. Tem discussão. Mano. A origem do Homem de Ferro é maneira. A origem dos dois é legal. Só que... Eu voto na origem do Homem de Ferro porque ele teve um arco de aprendizado na origem dele. O Capitão não aprendeu. Ele só evoluiu. Mas deixa eu só fazer uma observação. O Capitão tem a parada de ser o fraco, corajoso, que virou o forte. Antes de a gente avançar, eu preciso só fazer uma observação, tá? Em Guerra Civil aqui, pela primeira vez, o chat votou em peso no Capitão. Em peso. Amassou 76% pro Capitão que ele tava certo. Boa, chat. É isso. É, pô. Tem jeito. Ó, o maninho aqui falou que é o Speedball. Mano, não é o Speedball, tá? Eu vou achar o nome do maluco aqui. Eu acabei de pesquisar aqui. Não é. É outro nome. Eu lembrava até há pouco.
Mas vai daí. Nossa, Origem. Origem vai dar treta, hein? Meu Deus. A Origem dos dois é boa. Origem é foda. A Origem dos dois é braba, mano. Isso aqui, ó. Porra. Eu vou votar. E já vou começar aí, votando. Gui, ó, eu vou votar. Uma HQ que eu te indico, Gui. Pra, tipo assim, ó, HQ leitura moderna, tá ligado? Sem muita referência, assim, do passado, leitura corrida, tipo um filme. Essa eu já li. Já li. Essa é brava, essa eu já li. Já li. Homem de, e o Homem-Aranha é fundamental, tá? Fundamental, é. Coisa que no filme não é. Mas vamos voltar aqui, ó. Cara, sinceramente, Origem é extremamente difícil. Eu gosto muito da Origem dos dois, acho muito foda mesmo. Quem ganhar aqui pra mim tá de boa, não vou ficar puto. Mas como o Homem de Ferro tem um filme primeiro, filme digno, filme bom mesmo, eu vou de Homem de Ferro, tá ligado? Vou de Homem de Ferro. Porque eu não gosto do primeiro filme do Capitão. Mas a origem, assim, como surge tudo, o contexto por trás de tudo dos dois é muito legal. Mas o Homem de Ferro tem um puta filme e do Capitão é um puta sono. Eu voto no Homem de Ferro também, porque a origem dele simplesmente envolve o cara construir uma armadura numa caverna com sucata. E outra, a origem do Homem de Ferro não é só do Homem de Ferro, é do MCU, né, mano? Também tem esse peso aí. O Homem de Ferro ganha, o Homem de Ferro ganha nessa. Mas aí, vamos também ressaltar que a origem do Capitão América é bem interessante, pô. Porque, tipo assim, pô, se vocês forem parar pra ver, pô, era um soldado fraco, que tinha muita honra, e ele é escolhido não pelas capacidades dele. Ele é escolhido exatamente pela coragem. O que faz a cara do tenente lá cair no chão é na hora mesmo que ele solta uma granada de mentira no meio do pelotão e o Capitão pula em cima. Icônica, cena icônica. Cena icônica. Essa cena é icônica. E se você for parar pra ver, o Capitão América, ele meio que tem... Não exatamente, mas é meio que duas origens, né? Porque é a primeira na Segunda Guerra Mundial e a segunda é quando ele é descongelado. É. Que aí é meio que uma nova origem no mundo moderno, tá ligado? É, mas a origem dos dois é boa, mas o Homem de Ferro lembra. Certo, então origens aqui, eu vou colocar o ponto pro Homem de Ferro. Mas qual que é o teu voto? Eu gosto da origem do Homem... Mano, vocês votaram 6-2 no Homem de Ferro? Sim. Sim. Vou votar então no Capitão pra não ficar sem voto. Mudei pro Capitão. De maneira. Qual foi, Doris? Porque, mas a origem do Homem de Ferro é da hora, porque, tipo assim, foi muito no improviso, né? Ele tava preso num bunker. E o chat deu o quê? Não, o chat deu Homem de Ferro, 54%. Não ficou tão distante, não. Ficou equilibrado. Equilibrado. A origem do Capitão é maneira. A do Homem de Ferro eu gosto porque... Eu acabo votando na do Homem de Ferro porque a do Homem de Ferro meio que foi uma origem sem muita opção, tá ligado? Ele foi obrigado a criar uma armadura. Tipo assim, ele foi gênio, na real, pra criar uma armadura pra sair daquele BO. Tá ligado? Papo reto. Agora... Caraca. Ponto da origem. Ponto da origem. Já coloquei. Não apareceu agora ainda, não? Agora é brabo. Aqui não apareceu, não. Oxi. É, o de origem não tem ponto, não. Será que parou de compartilhar a tela? Não, compartilhou, a gente tá vendo. Só não apareceu o ponto da origem. Não, pô, mas só que, ó, a tela não tá se mexendo, a tela travou. Vixe. Agora é quadrinho. Enquanto eu arrumo aqui, quadrinhos. Eu tenho uma palestrinha porque eu gosto do quadrinho dos dois, então vai daí que eu vou arrumando aqui. Starta aí, Miguelito. Mano, eu não sou um grande leitor de nenhum dos dois. Nenhum dos dois tem quadrinhos que me pegam muito. Agora apareceu aí o ponto da origem. É, a HQ que mais me marcou do Homem de Ferro foi o Demônio da Garrafa, que mostra ele lidando com o vício dele lá. O Extremis, famosinho. Mas porra, o Capitão América tem Guerra Civil, né? Não, mas a Guerra Civil não é do Capitão, não é Capitão América, não. Nos quadrinhos, não. É um arco à parte. Ó, é Mark Miller, Guerra Civil. Quero ver o Capitão América. É um arco à parte. É bem difícil. Tanto que na Guerra Civil 2, o protagonista é a Capitã Marvel. Contra o Homem de Ferro ainda, né? Sim. Tem o Miles Morales aí. Ah, o Capitão tem o Soldado Invernal, tem ele com a Caveira Vermelha e tal... Mano, de HQ eu vou, pelo mesmo motivo que, por exemplo, se soltassem um Superman e dependesse da nostalgia, eu votaria no Superman. Eu vou votar no Capitão América por dois motivos. Primeiro que eu acho que a última vez que eu vi uma HQ causar tanto rebuliço na internet foi quando o Capitão apareceu falando Rei Hydra, tá ligado? Só pelo impacto que foi essa parada aí. Que, mano, eu nunca tinha visto a internet parar, assim, travar por conta de uma HQ, tá ligado? O nome dessa HQ tinha que ser Capitão América, Injustice, o nome dessa HQ.
Interesse. Então eu achei isso aí grandioso, mano. E um outro ponto é que, mano, o Capitão América, ele é pai das HQs, tá ligado? Ele, tipo assim, ele é fundamental no início desse processo de surgimento das HQs. Então, pô, aquela capa é Capitão, clássica, véio, dele socando o Adolf na cara. É aqui, ó. O bigodinho. O pileta do bigode. Enfim, ó, sobre quadrinho, mano, eu, tipo assim, eu tenho aqui alguns quadrinhos bem legais sobre os dois personagens, só que no fim um acaba ganhando. Tipo assim, ó, pra quem até quiser começar a ler um desses dois personagens, eu trago aqui a vocês a melhor indicação aí pra quem quiser começar a ler. Quem quer começar a ler Capitão América, tem essas duas HQs aqui da Salvati, tá? E aí, é meio que, tipo assim, ó, se você for comprar na Panini, é uma só, mas na Salvati é duas. Que é Tempo Esgotado, tá ligado? Que é um arco antagonizado pelo Barão Zemo. E é nesse aqui, inclusive o Ossos Cruzados brilha muito nesse aqui, tá ligado? E nesse aqui é do Ed Brubaker junto com Steve Acting. E nessa, o Capitão América começa a meio que ter contato com o passado dele, tá ligado? Nessa aqui, ele começa a ter a suspeita da existência do Bucky. Que é meio como se fosse o primeiro plot do filme, tá ligado? Uh-huh. Que tipo, começam a meio que o Zemo começa a meio que mostrar as missões do passado do Bucky, piriri pororó. E essa HQ aqui que é muito boa, que é antagonizada pelo Barão Zemo e pelo Ossos Cruzados, culmina nessa aqui, tá ligado? Que é, mano, Soldado Invernal. E vou te falar, uma das melhores HQs que eu já vi na vida. Tipo assim, eu acho que Soldado Invernal, tanto nas HQs quanto nos filmes, foram uma das melhores representações do quadrinho pro cinema, tá ligado? Já do Homem de Ferro, eu tenho aqui a mais icônica do Homem de Ferro, que é Homem de Ferro Extremes. Que essa fase aqui é muito interessante, porque nessa fase, é na fase que o Homem de Ferro ainda não liberou que ele é o... Que ele é o Homem de Ferro, tá ligado? Meio que, tipo assim, no mundo é tido como se o Homem de Ferro fosse o segurança do Tony Stark. E é muito maneiro também que nessa HQ ele não conseguiu ainda deixar a armadura dele portátil. Então, ele acaba carregando na mala, ele tem que carregar pra onde ele vai, no avião, no jato. É bem... Inclusive a trama dessa HQ é exatamente o Homem de Ferro não ser rápido o suficiente pra pôr a armadura e ir pro combate, tá ligado? Essas paradas assim, ele passa umas neuroses. E aqui também é apresentado o Extremes. E é legal que o Extremes nessa HQ é apresentado de qual forma? É apresentado como uma nanotecnologia que serve pra armadura do Homem de Ferro colar no corpo dele, igual ele faz no Homem de Ferro 3. Sabe aquela tecnologia que ele faz no Homem de Ferro 3, que ele coloca um chip, que ele até usa na Pepper? Então, é aquela tecnologia é o Extremes nessa HQ aqui. Muito boa. Dito isso, eu vou votar no Capitão América, porque o Capitão América, querendo ou não, com o Soldado Invernal é muito bom. Tá ligado? É muito mais pelo Soldado Invernal do que pelo Capitão América que eu voto aqui. Porém, vale citar que depois dessa fase aqui, tá ligado? Depois da Guerra Civil, as HQs do Homem de Ferro dá banho nas HQs do Capitão América. Tem uma HQ chamada Homem de Ferro, O Procurado, que é do Brian Michael Bendis, e acontece depois do Guerra Civil. Não, depois do Invasão Secreta, e é muito boa, tá ligado? Mas enfim, meu voto vai pra Capitão América. Aí, Gui. Boa. Se estivesse falando da DC, ele não ia falar tanto de HQ assim. Não. Não, primeiro palmas pro monólogo do Camus, o menino não entende de HQ mesmo da Marvel. Falou de Marvel, o menino não entende mesmo. Boa. Ô, você já parou pra pensar em abrir um canal pra falar das HQs da Marvel? Sem te alugar mesmo, sério mesmo. Pô, sabe o que é? Que abrir um canal é um trabalho à parte, né? Trampo da porra, né? Mas, mano? Assim, sabe qual que é a fita, Gui? É a mesma coisa de você, tipo assim, eu colar na sua casa, tu faz um hambúrguer maneiro. Aí eu falo assim, ô Gui, tu já pensou em abrir uma hambúrgueria? Aí tu fala, caralho. Tá ligado? Dito isso, família. Dito isso, hoje eu postei um quadro novo no meu canal, que eu tô contando história de HQs, beleza? Postei o primeiro aí, lá hoje. Forte demais. Vão lá ver. Ó, acabando a live aqui, espera acabar a live primeiro, viu? Que não vai sair de lá, não. Mas acabando a live, vocês vão lá ver o novo vídeo do Miguel, que tá forte, hein? Você já viu a pedrada, Camus? Mano, tá pedrada. Do Batman lá? Nossa, tá pedrada, do Batman? Pedrada. Eu vi lá, trabalhou forte na iluminação. Parabéns, louco, garotão. Véio. Ficou top. Bonito demais o negócio. E já comentem lá qual HQ que vocês querem que eu fale no próximo. Papo reto. Então, dito isso, Cap amassou. Cap. E a enquete, deu o quê? A enquete deu Capitão. É deu mesmo? 60%. 4-0, caralho, ó. 4-0 no que quadrinho. Que virada, velho. Não adianta, o nosso chat é incrível. É incrível, eles me surpreendem. Ai, caralho. Então... Quanto que dá? 5-4. Porra, tá bem equilibrado, hein? Nossa, acho que eu mando mais equilibrado. Pode ser decidido, inclusive, na última rodada, hein? Verdade. Pô, seria legal se isso acontecesse. Não, mas eu acho que não vai, não.
Eu acho que Mentor agora, certo? Pô, será que Mentor vale? Tá, vamos decidir logo no filmes, velho, deixar o Mentor pra menção honrosa? Porque, tipo assim, pô... É, vamos deixar então? Tá, aí então vai, pra... Eita, nós, então agora ferrou, Eita, meu Deus do céu, essa vai ser pesada. Eu posso puxar uma pergunta aqui? Vai. Alguém acha que dá Homem de Ferro? Não, calma, Miguel. Calma, ah, mano. Calma, o Soldado Invernal é melhor que todos os Homem de Ferro. Mas aí é... Calma, vai. Faça o seu discurso, abra o seu coração. E aí, eu voto em segundo lugar. Eu voto em segundo lugar, ó, por favor. Tomara que empate. Cada um tem três filmes. Se for analisar, Não, mas aqui é o todo. Tem duas formas de analisar. Eu não, a análise não é só presa nos filmes dos caras. É presa no universo cinematográfico dos caras. Mas aí no Vingadores eles dividem não. todos. É os não, três mas filmes, aí... não, não. É os três filmes, filmes de cada um. Tipo assim, ó, no Vingadores 1, qual que é que tem a performance mais maneira? O Capitão ou o Homem de Ferro? Pô, mas aí era pra botar então participação aí, né? Ah, mas aí é equilibrado, filmes, mano. Eu gosto dos filmes, pô. Tamo falando dos filmes de Kakoa, eu tenho melhores filmes. Mas a gente tem os personagens trabalhando em todos os filmes do X-Men, ou do Vingadores. Ah, pô, aí então o quadrinho tem que contar também eles participando de outros quadrinhos? Pô, se fosse necessário, né, no desenho a gente contou. Claro que não, porra, tô falando o desenho, retórica, claro o critério, que não. O critério do desenho foi exatamente esse, a participação dele. Claro, o Capitão não tem desenho. Era a última opção. Não, mas tudo bem. Tipo assim, querendo ou não, em filmes eu vou entender. Qual tem os melhores filmes? Aí, porra, tem duas formas de analisar. Comparando o primeiro de cada um com o segundo do outro e o terceiro de cada um, ou pegando qual é o melhor no geral. Se tu pegar, comparando um de cada vez... Mas é Guerra Civil e Soldado Invernal da banha. O Homem de Ferro ganha primeiro. Origem, ganha. Não, tô falando do filme. O primeiro filme, Homem de Ferro ganha. O primeiro é melhor. Capitão segundo 2, da Capitão. Amassa Homem de Ferro 2. Guerra Civil, também. Amassa Homem de Ferro 3. E se tu pegar no geral qual é o melhor de todos... O Soldado Invernal é melhor que todos os Homens de Ferro. Entendo perfeitamente, faz sentido. Mas se você for parar pra ver, nessa briga, o Capitão ganha e não é por méritos dele. Oxe. Vou te falar por quê. Porque assim, ó, no filme do Homem de Ferro, 1, 2 e 3, tem lá as suas ressalvas? Tem. Mas é um filme do Homem de Ferro, aonde você vê toda a trama nas costas do Homem de Ferro. Agora, Soldado Invernal. O Soldado Invernal é monstruoso naquele filme. E aí, tipo assim, ele salva muito o filme, tá ligado? Tipo assim, muito mesmo. Ah, porra. E no Guerra Civil? Não, calma aí. E no Guerra Civil? Beleza, no Guerra Civil, vai pra conta do Capitão América de questão de pontuação? Vai. Mas não é só o Capitão América que brilha ali. O Homem-Aranha brilha. Mas o nome do filme é Capitão América. Então, vamos deixar claro que o Capitão América só ganha aqui porque o nome dele é o nome do filme. Porque exatamente. É a tua execução dele. Não, mano, eu vou fazer meu voto. Eu vou fazer meu voto, que eu vou na contramão de tudo que vocês estão falando, esses absurdos todos aí. Não dá, porque um foi pra Homem de Ferro e o outro pra Capitão. Não cara, tem contramão pra isso. Eu vou ser honesto. O Guerra Civil não é melhor do que o Homem de Ferro 3. Pra começo de conversa, não é melhor. Não é melhor. Agora, o que eu acho que, assim, individualmente falando, o Capitão, ele tem o melhor filme. Individualmente falando, ele tem o melhor filme. Que seria é o Soldado qual? Invernal. Soldado Invernal. É um filme maravilhoso e não tem, pra mim... um filme do Homem de Ferro melhor que o Soldado Invernal. Porém... É bom demais. Porém, pela média, eu acho que dá o Homem de Ferro. Porque o Homem de Ferro 1, ele pode não ser melhor que o Soldado Invernal, mas tá ali. Tá ali, ó. E é total nas costas do personagem. O vilão do Homem de Ferro é o próprio Homem de Ferro, praticamente. Total. Existe toda uma filosofia construída por trás disso. E outra, ele não depende de outros pra carregar o filme dele. Ele carrega aqui, ó. Moleque, vem. No Soldado Invernal, o Capitão América é muito maneiro. Só que, ó, no Soldado Invernal, o Capitão América é muito maneiro. O Capitão América é muito maneiro. Mas o Nick Fury, a Viúva Negra e o Buck é muito... Até o Zola é muito maneiro pra caralho naquele filme. Aquele momento ali que a Viúva Negra beija o Capitão, tá ligado? Tem toda aquela parada de comer o Bonnie Clyde, mano. Beleza, legal. Mas, pô, você dependeu ali dos outros personagens. Agora o Homem de Ferro, ele leva nas costas. Nas costas, somente ele, tá ligado? É isso que eu, esse é o ponto que eu acho. Mas sabe qual é a diferença? Então assim, o Soldado Invernal é melhor do que os três filmes do Homem de Ferro. Mas pela média, pra mim dá Homem de Ferro, mano. Personagem por personagem? Sabe por que vocês falam que o Homem de Ferro carrega o filme dele? Porque só tem ele de bom nos filmes dele. Já o Capitão não, o filme é bom.
Você gosta muito do Robert Downey Jr., aí falou que ele carrega, mas é porque Miguel, só o ele único é bom. Filme, o único filme que só tem o Capitão, que é o Capitão América 1, é uma merda. É verdade. É uma merda. É uma bosta. Meu Deus, só, é o único filme que só tem ele. Quando só tem ele, o filme é ruim, é fraco. O Capitão ele não segura, América ele não 1, tanca. O coisa ruim chegou. O coisa ruim chegou. Pô, esse bagulho de coisa ruim aí é forte. O coisa ruim. Mas, ó, vamos fazer assim, ó. Eu acho assim, ó. Eu concordo. E eu tipo assim, faço das palavras do Gui as minhas. Concordo bastante. Mas, no fim das contas, os filmes do Capitão América acabam sendo melhores que os filmes do Homem de Ferro. Show. Mas vamos deixar claro que o Capitão América ganha porque o Capitão América conta com um enredo muito mais bem servido. Claro, filho. Por isso que o filme é melhor, porque o enredo é bom. Porque se o enredo for ruim, o filme não é bom. Não, mas de herói pra herói, eu acho que quem estrela melhor os filmes é o Homem de Ferro disparado. Claro, porque o filme dele é ruim, só tem ele de bom. Aí parece que ele é muito foda. Porque só tem ele de bom nos filmes. E aí, eu te digo mais. Sabe qual que é o motivo disso muito? É de uma parada que a gente falou lá no começo, Galeria de Vilões. Devido ao fato do Capitão ter ali uma galeria de vilões e personagens mais maneiros próximos a ele, deu bons filmes. Enquanto o Homem de Ferro, por não ter uma galeria de vilão, acabou não tendo um filme muito icônico, tá ligado? Com vilão foda, assim, igual um Soldado Invernal. Porque, na moral, velho, aquele Soldado Invernal tá, mano, muito maneiro mesmo, tipo assim, velho. De loucura que tá. Não, e outra coisa, vocês estão falando que o Capitão América não é maneiro no filme dele, mas as melhores cenas do filme dele são dele. Ele no elevador, rebocando um maluco sozinho. Bom, é uma cena dele. Ele saindo na porrada com o Soldado Invernal na rua. É uma cena dele. Porra, só é cena dele. Mas eu acho que naquela porradaria que quando conduz... pega no Vingadores, o Capitão é mais foda no filme do Vingadores. Não, papo reto, eu não acho que o Capitão América seja pouca merda, não. Eu só tô proclamando também o... A injustiça... Não, eu já falei a minha opinião. Minha opinião é exatamente essa. Quando o Capitão América ele tá sozinho, pra ele carregar o próprio filme, ele não é capaz e o filme fica muito toba, fica sem carisma. E digo mais, também muito, muito, muito avoado. Tipo assim, demora demais pra perceber a maldade dos outros, Capitão América, tá ligado? Enquanto o Tony Stark já tá aqui, ó, opa, vamos lacrar a terra porque o bagulho vai ficar pegado em breve e vai vir um doidão aí, o Capitão aqui, ó. Pô, não, tu tá brincando, o Tony é responsável pra caralho. Não, ele sim, eu não ele tô dizendo chega que ele não em é público e fala: Mandarim, meu endereço é tal, tal, tal. Faz a Pepe quase morrer por causa dele, porra. Tá de brincadeira. Isso aí é outro aspecto. Porra. Isso aí é outro aspecto. Isso aí é outro aspecto. Ele e já o é Capitão foi contra o governo, né? Quem ficou do lado do governo no Guerra Civil? Mas ô, Gui, ih, ó, na moral. Vou falar na moral. Tipo assim, ó, o próprio universo da Marvel é consolidado pra você não ir de contra o Capitão América. Porque qualquer que se for, você sai de maluco. Tá ligado? Inclusive, claro, quando a gente tava em cal. É foda, mas ficar só nessas calma, é fogo, porque você tá falando uma parada muito forte, porra, tá falando que existe um roteiro pra poder favorecer o homem de... Porra, não tô falando isso, porque aí também é fogo. Não tô falando isso, mas eu tô falando aqui, tipo assim, ó, a história do Capitão América no MCU é contada de um jeito onde até os erros dele, no fim, acabam sendo fechados. E ele tem uma redenção onde fala... Igual o Homem de Ferro. Eu acho que a do Homem de Ferro é uma redenção um pouco mais ali... Porra, Campos, o Homem de Ferro teve a redenção... De aprender que vender arma pra terrorista não é legal. Porra, todo mundo sabia disso, caralho. Aí ele aprende, olha como ele é um cara legal. Ele aprendeu que não é legal vender arma pra terrorista. Isso acontece na origem que você votou nele. Porra. Isso acontece na origem que você votou. Sim, mas eu não tô falando que a origem não é boa. Eu tô falando que também ajuda o Homem de Ferro, porra. Igual tu tá falando do Capitão. Ah, você sempre sai como vilão quando vai defender o Homem de Ferro. Por isso que eu não gosto de me desgastar claro, defendendo porque ele tá esse cara. Sempre errado. Ah lá, eu não posso volta falar comigo, assim. Volta comigo, Camus. Volta comigo, Camus. Acho que eu vou volta comigo. Eu vou segurar na mão do Gui. Vem, Camus, seja feliz aqui, papo ó. Reto. Eu vou até o Homem de Ferro. Aqui, ó. Papo já reto. Era, filhão. Papo reto. Aqui não tem roteiro pra favorecer esse capitão, não. Aí é lança os superchats aí, que a gente tem uns superchats atrasados aí, ó. Ô, Gui, acho que eu vou votar no capitão, Gui. Ah, você é mó traidor não, também, não, ou... Gui, não, Gui. Mas é ô, que é Gui, alguém tem que deixar de ser maluco, danço. Né, pô? Isso aí é maluquice que tu tá fazendo. Por isso que chamam nós de hospício nerd, Gui. É, por isso que chamam nós de hospício nerd. Por que será que chamam a gente de hospício nerd? Aí o Gui fala que o Homem de Ferro 3 é melhor que o Guerra Civil. Se o mundo virasse Konoha, o Camus seria o Danzo. Maior traíra! Porra, e tu ia ser o Gui. E tu ia ser o Gai. Maluco, fora da grossa, sabe nada que tá acontecendo. Seria o Minato, morreria por vocês, enquanto esse vagabundo aqui, me trairia. Pô, aí é fácil, porra. Né? Ele me coloca como o personagem mais odiado e coloca ele como o personagem mais amado. E aí, porra. Tipo assim, segue a vida. Caralho. Caraca, velho. Caralho. Aí, ó, o Rafael mandou. O Camus seria o Mahito, concordo. O Camus seria o Mahito.
Pô, tô nessa parte, viado. Eu tô nessa parte do anime, eu vou ter assistido Jujutsu. Tô bem nessa parte. Pô, anime bom, Jujutsu, hein? Caralho, isso aí é massa, velho. Falar aqui no chat, ó. O defeito do filme do Capitão é ter muito personagem bom. Esse argumento foi de fuder, porra. Vai, lança o superchat na tela aí, alguém, pelo amor de Deus. O Camo, não desista, Cherubini. Não desista, Cherubini. Cherubini, estou aqui lutando por nós, cara. Estou lutando pelo povo. Maluquice. Pô. Sobe aí, tem mais aí. Tem mais, cadê? É só você clicar ali em... Favoritos? Capitão América contra o Ultron no Vingadores 2. Favoritos. Deve tá falando do Capitão tentando enforcar um robô. Aí é tem foda, a cena, né? Que ele enforca o Ultron. Uma coisa, por que esse exemplo mesmo, ó, o robô do Ultron meio que é destruído quando você acerta, meio que arranca a cabeça dele, né? Diga-se de passagem, normalmente sempre é assim, né? Só que aí eu te falo, por que os caras que vai criar os robôs não colocam o chip processador no peito? Sei. Aí os heróis vai secão arrancar a cabeça e o robô vai continuar na treta, pô. Não sei. Ou não? Não fez sentido a aspa. Não, aqui, ó, deixa eu falar pra vocês um bagulho. Nessa parada aqui dos filmes do Homem de Ferro e Capitão América, eu sei que eu dei vários argumentos em prol do Homem de Ferro e no fim votei no Capitão. Mas a questão é a seguinte, eu só quis aqui trazer uma luz pra causa do Homem de Ferro e trazer um ponto de vista pra falar que o mérito do filme do Capitão ser melhor não é 100% só dele. Mas, dito isso, não faz sentido eu chegar e dar uma de maluco votando no Homem de Ferro. Sendo que, tipo assim, os filmes do Capitão é bem melhor, pô. É foda. Ouviu, seu Agnaldo? Aguinaldo. O senhor ouviu, seu Agnaldo? Porque senão nós é chamado de hospício. Nós é chamado de hospício. E aí Gustavo, vai estar dando arma pra Gustavo, eu devo te chamar de Gustavo ou de Danzo. Já nem sei mais. Não sei mais. O Danzo não nunca nem traiu mais a vila. Você também tá errado na visão. É Itachi que trai a vila, hipoteticamente. Itachi trai a vila, ok? E eu vi um comentário aqui muito bom, que falando que o Miguel tá mais próximo do Itachi do que ele gostaria. Oxe, olha aí, ó. Por quê? Eu também acho. Porque vai matar nós tudo aqui. Você vai matar nós, uma hora você vai matar nós. Eu já sei como é que vai ser o fim do Bacon. Caralho. Vai aparecer, o Miguel vai sair na Record, ele vai ter que matar todo mundo, o Bacon. Ah, não, aparecer na Record. Não, e você quer mais? E você quer mais? E vai sair como herói ainda. Igual o Capitão América dele. Vão me exaltar. Pô, quando é que o Capitão América matou criança e idoso inocente igual o Itachi, porra? Não, mas aí falaram que você tá pra Itachi. Falaram que você tá pra Itachi, porque matou o clã. Você vai matar o clã, ó. Vamos ver. Oi. Vazou. Vazou a família do Miguel. Vazou. Enfim, eu queria achar o nome do mutante inteiro lá. Qual que era a menção, Qual que era a menção honrosa aí? A menção honrosa é Mentor. Rende aí. Ah, Capitão. Não, Mentor não tem como. Capitão. O Homem de Ferro estragou o menino, pô. Estragou. Não, mentira. Mentira. O Homem de Ferro, no Homem de Ferro 3, tem aquele molequezinho lá, mano, que resgata. Ah, mas ele não foi o mentor, ele foi mais um patrocinador do moleque, que ele pagou a coisa pro moleque. Foi bonito aquilo ali. Ele foi mais um patrocinador. Poxa, lança aqui, ó, Cherubini. No dia que o Capitão América me fazer chorar por uma cena, eu mudo o meu nome e viro uma geladeira duas portas. Porra, se tu não chorou no Avante Vingadores, tu é maluco. Não, eu não chorei, eu tremi. Quando ele levantou a marreta, eu chorei. Quando ele levantou o meu, eu fiquei empolgado. O Avante foi muito baixo, O Avante foi com vergonha. Foi tipo assim, Vingadores. Foi, mano. Avante. Tá ligado? Pô, tipo, mano, tinha que ser um berro, velho. Tinha que ser um berro. Eu também acho. Na hora que eu vi no cinema, eu fiquei... Ah, ele tinha que gritar. Putaria. Devia ser uma parada assim, tá ligado? Se ele grita Avante, aí eu não ia responder por mim. Ia ficar maluco no cinema. Faltou tesão. Eu acho que faltou tesão no grito. Na hora do Vingadores, ele gritou... Vingadores! Avante. Acabou a voz. Se ele grita no Avante, eu ia ficar maluco. Porra. Tá doido. Ah, não. Cravei. Olha só, o nome do mutante que explode a escola em Guerra Civil na HQ é Nitro mesmo, tá? Confirmando aqui, pesquisei, o nome dele é Nitro, não é Speedball. Obrigado, né, aí pela informação. Bacon Nerd é informação aí pra vocês, valeu, não, família. Não esqueçam disso. Não é só família. Piada. Não é só... Mas então, ó, família, antes da gente vazar, tá geral falando Pedro... aí. Fala aí. Não, o Pedro mandou aqui um superchat de R$2 e falou: deveria ter o quesito ator
ou de feitos também, cara. Aí o homem vai amassar de vez. Ator não tem nem como. Não tem como comparar, e feitos também. Véio. E feitos não, também. Feitos. Mas e se a gente. Mas e se colocar beleza? Pior que tudo é fanboy beleza também. É foda. Que nem, agora beleza nessa é live foda. Aqui nós vai sair. Nessa live aqui eu vou sair como fanboy do Capitão, do Homem de Ferro, e o Miguel como fanboy do Capitão. Porque defender... E eu imparcial, porque eu sou o único imparcial aqui, muito provavelmente. Não, não, não. Você é fanboy do Homem de Ferro. Tu vai, não, tu vai ser um maluco, Gui. Tu vai sair como maluco. É verdade. É verdade, tá ligado? Caralho, mas aí, quase tá geral... na mão do Gui, vou... Tá geral falando na internet vai, aí Gui. Do que saiu... As fotos do novo visual do Demolidor na série dele, o que vocês acharam? Vocês viram? Ah, eu achei toba, hein, mano. Eu também achei fraco. Achei toba. Fraco. Eu acho que eu deveria ou manter a que tava já, que era boa, ou não mexia tão pra mal, não. Mas será que não falta um CGI ali? Não, pelo amor de Deus, ele volta com CGI nunca, tá doido. Mas, pô, eu queria um uniforme mais. Não precisa, né? Menos vergonha de ser, pô, é muito militarizada aquela porra. Me irrita. É, mano. Também acho que não precisa disso. Parece muito uma armadura. E eu acho que, tipo assim, ó, tendo em vista que o estilo de luta do Demolidor, que ele é um cara ágil, eu esperava mais um uniforme Colan, tá ligado? Lembra dos Colan? Alguém tem a foto pra nós lançar aqui? Lança a foto aí pra nós parar de trocar. E vocês viram o visual do mercenário também? Nossa senhora! É a barriguinha do. Tá com barriguinha de Gui Félix, ele tá? Barriguinha assim, ó. Mano, é ridículo, porque o mercenário. É um ex-militar. Ele tá com tecido. Demordou um acrobata. Tá com um uniforme militarizado. Caralho! Loucura. Eles inverteram. Então, por ele ser um acrobata, eu não esperava que o uniforme tivesse tanto aspecto de armadura, tá ligado? Uhum. Tá muito armadura. Eu esperava que fosse mais aquele bagulho de couro. Pô, Daredevil, tá ligado? Tipo, couro, chifrinho. Sim. De couro. Uma meio que, tá ligado? Aqui, ó. Pô. Deixa eu mostrar pra vocês. Lança aí. As imagens. Ó, esse daqui... Traje do Demolidor. Olha como é que tá. O que vocês acharam? Eu preferi o antigo. Eu preferi o antigo. Mas, ó... Eu acho que também tá, tá meio... Vai daí, Campos. Vai. Não, vai daí, Gui. Desculpa. Não, eu acho que assim... Tipo assim, as cores estão bonitas, as cores me convencem. O que me pega um pouco é porque realmente tá, falta personalidade, tá ligado? Tipo, não parece o... Você olha isso daí, você não fala assim... Porra, é o traje do Demolidor. Você fala assim, mano, é um cara de vermelho, tá ligado? Que é isso aí? Uh-huh. Você tirar que faltou faz... um logo, pô, no peito. E não tem logo, pô, não tem. Mano, não olha tem, que tá ridículo. Ligado? Eles botaram o DD no cinto. Sério, não, tá no cinto? Olha aqui, o 2D. Dá nem pra ver, não, pô. Não, é que acho que pra isso você tá com mais qualidade, dá nem pra ver. Ridículo, ruim, hein? Não dá nem pra ver, mano. Eu achei que, inclusive, o Igor até falou que tava falando comigo sobre esse uniforme aí. Eu achei que nessa etapa, vamos supor, ele não se afirmou ainda como Demolidor. Tá ligado? E ele vai ainda se falar, eu sou o Demolidor, e vai pôr o DD. Só que pelo que ele falou, não, mano, é isso mesmo, o uniforme é isso mesmo, tá ligado? Pô. Então, tipo assim, pô, ruim, eu achei ruim. Só que eu vou falar, pra mim esse não é o pior uniforme do Demolidor. Pra mim o pior é o amarelinho. Pô, eu gosto do uniforme amarelinho. O amarelinho eu acho podre. Eu gosto. Eu acho mais podre que esse. Eu também acho mais podre. É, agora, ó. O patrão mandou. Pingou. Lança aí o superchat dele na tela. Lança aí. Certo. Pra mim, essa porra aí é só umas almofadas dentro do uniforme e FDS. O da série Demolidor, pra mim, é quase impecável. Concordo. Cheiro concordo. E ó, vamos falar agora. Aí, calma aí. No fim das contas, você tava do lado do Capitão ou do Homem de Ferro? O uniforme antigo do Demolidor na Netflix é exatamente esse, só que com menos cor. Mar preto e o vermelho bem escuro. Só mudou não, que mas tava mais. Não, ele tava mais shapeadinho também, Sigma. Aí tá meio... Aí não, tá pô, mais... é porque esse uniforme tem enchimento igual o outro, pô. Aqui, ó, pra mim, o uniforme definitivo do Demolidor poderia ser esse daqui, ó. Eu vou botar na tela. O do filme lá do Christian Bale não é ruim, não. É sim. Né? Aí, ó, esse daí... É sim, muito couro. É muito... Se eles pegam esse uniforme, botam em vermelho e botam a máscara clássica, tá perfeito. E o logo ele, não, calma, essas aí também é muito calma, underground, velho. Mas é o traje dele na HQ, cara. É o traje dele na HQ, não. Porra. Pois tá muito underground aí, pô. É o traje dele na HQ. Ó, tem uma pergunta aqui maneira que o amigo FP fez. Lê aí, Gui. Spencer Camus e Gui, uma pergunta. Vocês acham que o Superman foi superado pelo Homem-Aranha como o maior herói de todos os tempos? Não, nunca será.
Eu acho que no momento... todos os tempos, assim. Hoje sim. Eu acho que hoje o Homem-Aranha faz mais barulho que o Superman. Hoje. Ser mais popular não apaga história. Né? Ser maior... Sim, quer isso aí, dizer, isso aí. Falando, isso aí, é porque eu tô falando. Aí. Exato, é porque eu tô falando, tá ligado? Hoje, então, assim, eu acho que... Pode comprar, mas aí, vou? Então, eu acho que hoje o Homem-Aranha se encontra mais popular, tá ligado? Porém, mundialmente falando, em toda a história dos heróis e até no futuro, o Superman é esse posto, é do Superman, tá ligado? Só que eu acho que hoje é Homem-Aranha. Então, ó. Eu concordo. É aquela parada do tipo assim. Aquela parada do tipo assim, quando você coloca de todos os tempos, você tá contando uma história que passou. É igual futebol. A história que passou, ela nunca vai ser reescrita, tá ligado? Então, tipo assim, a história passou e aquilo é um fato. Ele sempre vai ser uma... Agora, hoje, em popularidade, o Homem-Aranha amassa muito o Superman. Amassa muito. Exemplo aqui, ó. Um exemplo bobo, mas indo pro futebol. Hoje, quem é mais popular? Vamos supor, quem é maior, diga-se de passagem, hoje? O PSG ou o Arsenal? PSG. Mas na história do futebol, qual clube é maior e mais vencedor? O PSG nunca vai ser maior do que o Arsenal. Entendeu? É, exatamente, é tipo isso. Eu acho que é pra mim é tipo isso. Mas, então, ó, falamos do traje do Demolidor. E o do Mercenário? Não, olha essa pancinha aí, mano. É pancinha de Gui Félix total, mano. Esse aí, mano, sou eu, sexta-feira, voltando pra casa. Isso aí parece um cosplay, mano, da CCXP, velho. Não, tá puro isso aí. Parece Kick-Ass, mano. Parece o maluco do Kick-Ass, ó. É o Mercenário da CW. Não que eu queira dizer que um cosplay é podre, né, Gui? Porque eu falei, parece um cosplay, mas é, tá podre. Calma, pô. Parece um coxo pobre. Parece uma fantasia, não parece de fato um personagem. Sem tirar que o mercenário não tem que ter a mira aqui na testa? Pô, é muito louca aquela. Pô, mano, essa máscara tá muito vagabunda. Muito vagabunda. Tá. Se eles pegam a máscara do Demolidor, tira o chifre e bota a mira, tá perfeito. É. Ou põe o bagulho na máscara, na testa, ou faz igual fez no filme lá das antigas. Não, mas o maluco tinha cicatriz, não. Pô. Mostra o traje do mercenário das HQs aí pra galera ver. Vou botar aqui pra galera ter a noção. O mercenário é o mais bom de mira, né, do... Sim. Da ficção, é brabo demais. E ele tá muito maneiro. E na terceira temporada de Demolidor ele tá foda. Ele tá muito maneiro. Da ficção é a Valente. A melhor princesa da Disney. Vale mencionar... Mas é mira, pô. Tô falando de mira, Gui. É, pô. Valente, assistiu? Ela é boa de mira? É, pô. A Valente é pica. O mercenário amassa o Demolidor na porrada na série do Demolidor. Ele ganha. Teve gente botando lá no Twitter: mercenário ou justiceiro? Irmão, o mercenário amassa o justiceiro na série. Vou falar, eu vejo. Aí, ó, o mercenário da HQ aí, ó. Aí, ó, maneiro demais. Porra, muito da hora esse uniforme. Ó, a cena, pra mim, é uma das cenas, pô, que eu tenho mais vívida na minha mente, assim, de filme das antigas. É do filme do Demolidor, que ele derrota o mercenário. Aí o mercenário tá lá no hospital. Aí, mano, tem um mosquitinho voando e ele tá todo engessado. Você lembra dessa cena? Aí ele pega uma agulha no dedinho aqui. Aí ele, todo fudido, ele pá! Aí ele acerta a mosca e fala: na mosca. Caraca, é maneiro demais, né? É da hora demais, tá ligado? Não sei porque eu tenho essa memória tão vívida na cabeça. Ai, meu Deus. Aquele mercenário é o melhor mercenário da ficção. Não, tá maluco? Isso daí é bom pra caralho, pô. Pô, aquele lá é maneiro, Miguel, aquele lá. É ruim pra caralho, tá maluco? Taca na tela aí, tá fácil aí? Taca na tela ele aí. Pô, ele só fica com a cara assim. O visual dele é da hora, ele é meio psicopata. Pô, visual é... E aí, Miguel, o cara tem paralisia na face, pô. Você tá aí tirando maluco, mano? Ele só é maluco mesmo. Miguel, ele só é maluco mesmo. Calma, velho. Não, mas no filme é dito que ele tem paralisia. Caralho, Miguel. Ele é maluco. Vocês estão defendendo o vilão? Que mata a gente? Não, pô. Ah, tá. Pensei. Pensei. Aí nós tá falando de doença, pô. Porra, fala. Porra. O Camus gosta dele porque ele matou a véia no avião lá, no filme. Tacou o negócio. Olha lá. Tacou o negócio. Alemão, Gui. Tacou o negócio. Tacou o negócio fechando no pescoço da véia. Aí, você sabe que ele vende nossa alma pros caras é rapidinho, né? Você tá ligado, né, Gui? Quem mudou de lado no meio da live foi tu. Que hora que eu mudei de lado? Que hora? Fala aí. Camus, você perdeu ponto comigo, Camus. Você não tem nem defesa. Eu não tô em nenhum lado, não. Eu não tô em nenhum lado, não. Você não tem minha defesa dessa vez, não. Eu tô no lado da ciência. Danzo. O Danzo não traiu, não. O Danzo não é traidor, não, Gui. Primeira oportunidade que você tiver, você arranca o olho e bota no seu braço. Ô, Gui, é melhor falar... É melhor falar Zetsu, que ele traiu o Madara. Não, mas Zetsu não, é muito patético. Não, o Zetsu é fiel, pô. Zetsu é fiel. É fiel a Kaguya. Mas traiu o Madara.
Ô, Gui, eu não consigo também votar nos filmes O Homem de Ferro, não, mesmo eu gostando mais. Não, mano. Pô, mas aí, se liga na imagem que eu achei aqui. Só deixa eu dar um zoom aqui, que ficou muito braba a fanart. A qualidade tá toba, mas fizeram a fanart com o traje do mercenário que poderia ser na série. Olha isso. Duvido. Bom, eu queria sim, pô. Mas me pegaram em cima do Demolidor, né? Essa máscara sim, do Demolidor. Sim, então, foi o que eu falei. Atrás do Demolidor, só que adapta pro mercenário. Já fica então, bom. Faltou muito essa paradinha aí, ó. Essa paradinha na testa. É a marca registrada do personagem. É igual quando sim. Você faz um Charles Xavier com cabelo. É. É igual o que fizeram com o Wolverine no cinema. Até agora não teve o traje. Vai usar agora no Deadpool. Finalmente. Ô, deixa eu falar uma coisa. Uma coisa aqui, ó, importante. Você sabia que o próximo Wolverine que sair, eu quero que ele seja baixinho e... Eu também. Gordinho, igual o Wolverine eu também. Porque eu vou você falar queria pra você... Você queria o Daniel Radcliffe? Você queria o Daniel Radcliffe? Eu acho uma boa opção. É um cara baixinho e tal. Eu acho, tipo assim, vocês não acham que esse Wolverine aí do... Hugh Jackman. Nome de ator eu sou ruim. Hugh Jackman. Ele não é muito alto, não? Não que seja um mau Wolverine. Pra mim é um top. Mas não é muito alto, não? Sim, pô. Mas sabe qual é o problema? Se eles forem meter igual a HQ, vai ter a galera reclamando que tá acostumada com o Hugh Jackman. Mano, o próximo ator que for fazer o Wolverine tá fudido. Ele está tão fudido mesmo. quanto o próximo que for fazer o Homem de Ferro. Estão fodidos. Vão sempre ser comparados. Então. Mas eu acho que eles escolheram um cara altão assim pra meio que vender o Wolverine um pouco mais como galã. É, pra vender mais como galã, tá ligado? Porque eu acho que se forem fazer um Wolverine hoje, mano, tem que ser um bichão fortão, baixinho, meio fera, meio... Porque, mano, em todas as mídias, a não ser nos filmes, o Wolverine é isso. Baixinho, troncudinho, pá, meio uh-huh. lobinho. Tipo Vavá. Lembra do Vavá dos Mutantes? Uh-huh. Se pá, o Gui vai lembrar que é mais das antigas. Lembra do Vavá, Gui? Que virava lobisomem? Eu lembro, pô. Feio pra caralho, pô. Tô torto, cara. Tu lembra, Miguelzão? Que tinha o Pachola? Lembro. O Wolverine é aquilo, pô. Wolverine é aquilo, pô. Poderia botar o anão do Game of Thrones, moleque, pra ser o Wolverine. Ai, não, pai. Ai, maluco ai, é... perdeu, o maluco cara. É brabo. Caraca, imagina ser... ele correndo aqui, ia ser brabo, mano. Ia ser mas vou falar, era ele papo cara, de ser só um ele... pouco mais alto. Ele é ameaçador, filho. Ele tem a cara de ameaçador. Eu queria saber a opinião do Igor sobre isso daí. Vamos ligar pra ele. E será que ligar pro Igor agora ele se irrita? Liga uma tese liga aí. Pro Igor aí. Dá uma tese aí. Liga aí pro Igor. Vamos perguntar o que ele acha do anão do Game of Thrones sendo Wolverine. Vamos perguntar no MCU. Tá bom. Pergunta tá bom. Aí, vai. Pô, mas eu acho que ele seria um baita Wolverine, maluco, porra. Cadê? Foda. Lançar aqui no chat, pô, mas Igor, Eu nunca... Tem a galera que pede... Eu não aceitaria o Daniel Radcliffe, não, mano. Acho que ele não combina, não. Olha lá, ele rejeitou. Ele acha que deve estar até assistindo a live, ele tá ligado. Ah... O Igor tá de greve, tropa, não tem jeito. Tá, bichão tá com, velho. Tá na caverna, tá de caverna. Tá no modo Batman. É isso, falamos então? Falamos? Tá tudo falado? É isso, família. Ó, família, lembrando vocês vez, que amanhã, esta madrugada, na verdade, tá a partir das 2-3 horas da manhã, começam a sair os spoilers de Jujutsu Kaisen. Do mangá? Yuta versus Sukuna, isso aí. Eu tô com medo de assistir. Sabia, Gui, que eu tenho... Vou te falar aqui um segredo em rede nacional. Eu tenho medo de ir fundo em outros animes e acabar gostando tanto quanto eu gosto de Naruto e perder o tesão de falar de Naruto. Sabia? Calma. Isso não é um relacionamento, Camus. Pode assistir. Pode conseguir. Não vai estar traindo, não. Ah, comigo é sim, pô. Não, mas não é questão de traindo. É que, tipo assim, ó, vamos lá. Eu assisto, só assisto, reassisto Naruto Boruto. Mangá é Naruto Boruto. Então, eu tenho o maior tesão de vir falar, porque na minha cabeça só tem mundo ninja. Eu tenho muito medo de, tipo assim, entrar fundo em outro anime. E aí, tipo assim, porra, acabar querendo falar do outro anime e não querendo falar tanto de Naruto. E aí, ferrou, pô. Mas tu não acha trabalho. Que é melhor? Mas tu não acha que é melhor ver outros animes pra tu dar um pouco de descanso de Naruto pra falar mais no vídeo? É, pô. Será que é? Eu vou tentar. Eu não vejo filme de herói. Eu só vejo quando eu tô em live, porque eu não consumo coisa de herói fora. Porque eu não aguento, eu só falo disso já, porra. É mesmo? Eu vejo terror pra caralho, eu amo terror. Não, mas ó, eu vou falar pra vocês, teve uma época que eu tava, tipo assim, que nem quando eu entrei no Bacon. Eu caí muito pra herói, tá ligado? Aí, tipo assim, eu comecei a brisar muito em herói, voltei a brisar em X-Men forte. Eu confesso pra vocês que, pum, hoje é dia de lançar vídeo de Naruto. E aí? Aí? Tipo... Não tinha muita coisa na minha cabeça, tá ligado? Então é bom eu ficar só nessa, que nem eu voltei a ler o mangá e tudo. Entendi.
Mas aí, eu pensei numa parada que ia ser legal da gente fazer do Capitão América e o Homem de Ferro. Eu pensei aqui do nada agora. É, então lá, o Homem de Ferro e o Capitão América. Tu tem que escolher de quem tu vai ser amigo. Essa capa, hein? Tu tem que escolher um pra tu ser amigo. Automaticamente, outro vai ser seu inimigo. Qual você escolhe? Prefiro ser amigo do Capitão América, ele é mais fiel. Pô, o Homem de Ferro é traidor? Ah, é meio vacilão. Bom, o Homem de Ferro deixou o Rhodes ser atingido pelo Visão e ser substituído por um Skrull. O Capitão não deixou nem o Homem de Ferro, que era amigo dele, acertar o Bucknack, que era o parceiro dele. Pois é, mais fiel, pô, que eu falei. Eu seria amigo do Capitão, seria amigo do Capitão. Eu vou agora, falar a pergunta do, do Capitão, GB, porque eu não tô afim de sustentar, falar nada. GB Crash perguntou, o que vocês acham do Dorival na seleção? Pô, mano. Ah, mano, vai ser bom Deus pra... Deus abençoe. Tampar buraco, o Brasil. Né? Não tem ninguém? Essa seleção. Pô, mas aí, Gui, também. Aí, Gui, eu parei pra pensar agora. O Capitão fala pro Tony, o Buck é meu amigo. Aí o Homem de Ferro fala, e eu também era. Ou seja, a partir de agora eu não sou mais teu amigo. Traiu o Homem de Ferro. Porra, então quando o Homem de Ferro tava tentando prender ele, era sendo amigo? Filha da não, puta. Não queria, bem observado, que é a verdade. Caralho, ele tá tava sendo de amigo? Amigo que o Homem de Ferro é. Porra, que amigão, né? Pô, vou falar pra vocês. O universo da Marvel é construído pra o Capitão ser o herói e o Homem de Ferro ser o questionado. Alô. Faria muito mais sentido o Capitão dar a vida por todo mundo no Ultimato do que o Homem de Ferro. 11 anos de roteiro. 11 anos de roteiro. Fala tu. Ó. Maravilhoso, né? Momento icônico. E quem diria que esse justo salvaria o universo ninja? Pois é, da Kaguya lá, que ele segurou a onda? É. Segurou a onda da Kaguya. Eu achei isso muito anticlimático, mano. Não, eu gostei, mano. Ai, eu gostei, pô. É um jutsu dele, é um jutsu que ele criou. Porra. Pô, é um jutsu que o próprio Naruto criou, mano. É o harém dele, velho. Jutsu certo. Esse momento me arrepio todo quando ele usa o jutsu clone das sombras pela primeira vez. Das sombras. Nossa, eu me arrepio todo quando ele usa. Tá maluco, esse momento é foda. Ô, deixa eu falar pra vocês, tem uma cena aqui, ó. Kagebushin jutsu. Kagebushin do jutsu. Não, o Kagebushin do jutsu é um só. O multiclone das sombras. No... não tô ligado, não. Multiclone. Tem uma cena aqui bem icônica. É, tá ligado? Deixa eu mostrar um bagulho aqui pra vocês legal. Que, véi, caraca, o Minato me faz tremer as perninhas. Eu tenho que admitir, véi. Se tivesse que escolher ser amigo do Itachi ou do Minato e o outro ia virar seu inimigo, qual tu ia escolher? Você acha que o Minato ia ser inimigo de alguém? É Fafu? Pô, mano, o maluco... Não, o Minato é maravilhoso. Não, mas aí é brincadeira. Aí é brincadeira. Ele viraria seu inimigo. Ah, eu não sei, mano. Eu seria amigo do Minato, tá maluco? O maluco derrotou um exército sozinho? Eu seria amigo do Minato porque eu acho que o Itachi deve ser muito caladão, mano. Nossa, ó, o Polar fez uma pergunta aqui pesada. Naruto é um anime com as melhores músicas? Pô, vou te falar. Death Note tem muita música marcante. Não. Yo-Yo, o Gui vai estar ligado que o Gui é das antigas. E o Yu Hakusho tem as melhores músicas, tipo, disparado. A ponto que às vezes... Você já assistiu o Yu Hakusho, Miguelzão? Não. Mano, a ponto que às vezes eu tô aqui moscando, eu coloco trilha sonora e aí Yu Hakusho. Vamos juntos na cidade. Mas, ô Camus, mas ô Camus. Peraí. Cavaleiro do Zodíaco, meu Deus. É isso que eu ia falar. Cavaleiro do Zodíaco também é demais, Camus. Que trilha sonora é essa que o Camus tá falando? Não, as músicas. Não, mas trilha sonora é a música de abertura, de fechamento. Ah, não, cara. Tá falando de trilha sonora... Trilha sonora e abertura é diferente, caralho. Trilha sonora é a música de fundo que toca no tipo, anime, a cada momento. Pô, na moral. Tocando um Sadness and Sorrow. Aqui... É, porra, é isso. Abertura é outra tá coisa. Tá bom, mas, ó, falando aí de tudo, abertura e trilha Note sonora, eu acho que... tem uma das mais marcantes da história, do L. Como que é cantar boa, épica. Pô, de Boruto, a trilha sonora da organização, cara, de Boruto, é maneira, hein? A de Boruto que é... Não é marcante, não é marcante. Ah, pra mim é. Pra mim é. Acho que é muito. Acho que é porque é nova. É nova. Mas, ó, eu acho que pra mim, top 3 melhores músicas. Pô, top. Não vai ter Naruto, por incrível que pareça. Pra mim é Yu Yu Hakusho, Cavaleiro dos Zodíacos, que as músicas é muito maneira, e Dragon Ball, velho. Você é louco? Xala! Ei, Xala! Ah, e abertura. Não importa. Eu sei, mas de maneira geral. Não, mas ainda assim, mas ainda em Dragon Ball tem, mano. Aquelas musiquinhas da luta contra o Freeza lá. Tem as trilhas sonoras lá marcantes. Pô, mesmo. O que me pega no Dragon Ball é que as músicas são marcantes, mas são todas muito parecidas. É, isso rola mesmo. Agora, de Naruto, ó, tem uma que... Pra mim, a melhor música é de Naruto, tá? Melhor trilha de Naruto. É o tema do Sasuke, no violãozão aqui, ó. Bom. Que é num banjo, né?
Você tá ligado que aquilo ali é um banjo, né? É muito Velho Oeste aquilo ali, mano. É muito forasteiro, muito tá ligado? Bom, fora da lei. E se você for parar pra ver, o Sasuke é um fora da lei. O Sasuke é um pistoleiro, lembra do Velho Oeste? Essa música um pistoleiro. Remete. A que eu mais gosto é a do Itachi. Tá ligado? Uh-huh. A do Itachi. Mano, vou te falar. É a do Pain é louca. Meu tema preferido, eu acho, de Naruto, que meu tema preferido, é esse daqui, ó. Vou até cuidado, mostrar hein? Pra vocês. Não, relaxa, não dá pra doutorar, não. Ó, aí, ó. Porra! Ó! Pô, mas isso aí tem jeito doutoral, Miguel. Calma, filha, é só não botar tudo. Essa trilha é boa, sonora, é tá maluca, arrepia. Essa é. Essa aí é uma das poucas trilhas sonoras que, tipo assim, tu dá medo. Tu ouve, tu fica... Se arrepia. Caralho. E aí tem um órgão, né? Tu vê a trilha sonora, tu já fica assim. Agora, ó. É um órgão, né? Aham. Tem uma aqui, mano, que eu vou falar pra você que é foda. Quer ver, ó. Vai botar aí na tela? Tem uma aqui. Até quem não conhece, por isso que eu falo, até quem não acompanha, não tem como não conhecer, mano. O bagulho é muito viral, velho. Quer ver, ó. A do Dragon Ball que bombou, que eu só descobri que era de Dragon Ball depois, foi a do Instinto Superior. É essa mesmo que eu vou lançar, mano. Essa? Tem como, eu descobri, véio. Mano, eu conheci no TikTok e descobri depois que era do Dragon Ball. É foda essa trilha. Essas músicas que vira trecho de vídeo de TikTok normalmente tendem a ser boas, tá? Eu acho que eu tô conhecendo muita música do TikTok. A do L é maneira. A do L bombou. Tá, cadê não, Guido? Mano, não tá aqui não. Tem como, velho. Ah, tá. Bombou. Boa. Essa viralizou. Boa. Pesado, tá? Essa. Ok. Muito, essa muito. É viralizou Gui, pra cacete essa. É Jiren ou Jigen? Preciso parar de falar errado o nome desse cara. Não, quando você falou Jigen, eu pensei que você tá falando do Boruto. Eu pensei que você tá falando do Boruto, Jigen. É Jiren. Então vamos lá. Jiren contra Frieza Black. Não dá, pô. Frieza Black tem discussão, dá. Gui. O Jiren perdeu pro Goku no Instinto Superior. Quando o Goku ainda tava aprendendo usar a técnica. Perdeu. Pô. Foi amassado. O Frieza Black deitou o Goku e o Vegeta no auge, mano. Vegeta ego superior, Goku instinto superior no modo Saiyajin, parada toda, velho. Cadê o mangá de Dragon Ball? Continua esse mangá aí? Esse aí do Frieza Black? Continua. Igualzinho o Boruto, uma vez por mês só. É semanal? Mensal. Ah, o Lucas Duarte falou aí, ó. Semana que vem tem que ser Batman vs Superman, mano a mano. Mano. O Batman não vai ter graça botar ele, porque nós já botamos. O que mais tem chance contra o Batman, que era o Homem-Aranha, e foi amassado, mesmo assim, o Homem-Aranha. Oh, mas então qualquer um que botar vai ser mais amassado ainda. Não, calma, não, segura Miguel. O coração, o Miguel. O Superman amassou vale. O Homem-Aranha. Eu acho. Tem briga, acho que pô. Vale. O Superman amassou. Amassou mais que o Batman. Se a gente for atrás de ver, deu mais Superman do que o Batman. Juro que ele fazer viu? Então? Dá, mas daqui a um tempo. Pra mim, o Batman passa. Não, mas acho que tem briga. Ó, uniforme, ganha. Origem. Já vai? É, né? Já vai, voltar, porra. Segura pra próxima. Chat maravilhoso. Eu queria agradecer a presença de vocês neste ilustre dia, nesta ilustre terça-feira. Muito obrigado por todos que deixaram like. Livezinha é muito gostosa, ó. Duas horas passa que eu nem percebo. Duas horas é um filme, pô. Caminhos. Oi. Obrigado aí, viu, pela presença. Você foi um cara muito maravilhoso. Obrigado, Miguelito, você também sempre com análises sagazes, muito esperto. E valeu, gente. Sem brigar. E aí, galera? Sem brigar. Miguel vai ganhar o Nobel da Paz. A paz não é uma recompensa, ela é uma obrigação. Isso é frase do Capitão América, né? Não, é uma frase de um cara que ganhou na vida real, só que eu não lembro qual é o nome dele. Ele ganhou o Nobel da Paz. Meteu no chat GPT aí agora. Pesquisa aí, ele ganhou... O Nobel da Paz não aceitou o prêmio e soltou essa. Se falar cheirinho de caô, o Miguel fica bravo. Mas papo reto, eu já vi essa frase antes mesmo. Meu é de porra, Nobel. Então vamos nessa. Falar que era do Capitão América. Valeu.